Mestre Buja, a narração diferenciada do futebol do Brasil. Alô, amantes do futebol, muito boa tarde. Eu sou o Mestre Buja, estamos chegando para a grande transmissão aí do jogo aqui no campo do Mirzinho Daniel, lá do leste, versus a equipe do Brasília. Daqui a pouquinho a bola vai rolar. As duas equipes ainda não estão em campo, né? Tá? Por enquanto, só a equipe do Brasília vem chegando aqui por enquanto. Daqui a pouquinho o Bodinho vem trazendo aí também a sua palavra. Vamos ver se o Bodinho já está tudo pronto ali pro Bodinho trazer aí a sua palavra para a gente dar início daqui a pouquinho a grande transmissão aqui do Estação Esporte Show, né? Tá quase tudo pronto. Lá do leste versus a equipe do Brasília, chegando aí a quinta rodada do Campeonato Barbarense. Então vamos trazer aí o Bodinho para dar aí o seu boa tarde especial a toda a galera já conectada aí no Estação Esporte Show. Muito boa tarde, Bodinho. Boa tarde, amigos do Esporte Show aí. A torcida está chegando, é um jogo... onde as duas equipes brigam para a classificação. Dentro de campo, pode ter certeza que vai ser um jogo muito emocionante, hein? Isso! Bodinho, as duas. O lado leste ainda não veio para campo, né, Bodinho? Você pode. Você que é. O lado leste passou o que eu já passei lá atrás. Tenho certeza que dentro do vestiário eles estão lá conversando, pedindo para que o time tenha cabeça, tenha paciência e saiba o que fazer dentro de campo para que não aconteça o que aconteceu semana passada, né? Então, o lado leste é uma equipe que, em parte, eu tiro o chapéu para eles, porque eles tiveram, passaram pelo que passaram e está aí de cabeça erguida. E perderam um grande jogador, que é o Carneiro, o zagueiro. E se eles tiver outro para colocar na zaga ao nível do Carneiro, é uma equipe que vai brigar, que se classificar vai brigar pelo título, hein? Vai chegar. Isso, o Bodinho agora tá me ouvindo certinho aí no fone, tá chegando o som aí, Bodinho? Tá chegando, tranquilo. Beleza, maravilha. Estamos ajeitando aqui, daqui a pouquinho a bola vai rolar aqui no campo do Mirzinho Daniel, em Santa Bárbara do Oeste. Está aí segundo tempo ainda na sua tela, mas é o primeiro tempo que vai começar ainda, né, galera? Estamos ainda ajustando aqui, nós estávamos fazendo os testes aqui. É bom relatar que o Mestre Buja vai colocar aí o primeiro tempo, né? A nossa técnica de som aqui deu uma bobeada, né, Nelson? É bom relatar. A Elaine Mariano hoje com a gente aqui nos auxiliando, obrigado. Olha lá, Nelson, vem vindo aí a equipe do Lado Leste com esse uniforme bacana demais aí. Lembra bastante o uniforme do Corinthians, hein, Bodinho? É, só falta trocar o símbolo ali, ó. Só colocar o símbolo ali. Parecendo o Corinthians, se jogar com aquela raça que jogou contra o Boca. É, aquilo ali, vou falar pra você, hein. É difícil, imagine os times brasileiros aí, todos tiverem o empenho, a raça... A dedicação que o Corinthians teve, hein? Não perde pra time nenhum. Eu digo mais, eu digo aquela molecada do Corinthians, né, Bodinho? Não tava o time completo não, viu, Bodinho? Os miudinhos, né? Os miúdos. É, a garotada do corintiano ali. Aí você vê o Vinícius, vê a galera aí do lado leste já chegando, né? As feras aí do lado leste entrando em campo aí. Daqui a pouquinho a bola vai rolar. Eu já quero mandar um abraço especial aí ao nosso amigo Souza lá do Super...
Supermercado Souza também, espetaria e restaurante Souza. Daqui a pouquinho a bola vai rolar. Eu tinha colocado, mas não tinha cortado a imagem, né? O Calango Falantão já vem falando, né, Bodinho? Como sempre, já vem falando. É, o nome do homem é Falantão, né? É, o mesário aqui tá pegando no pé dele, alegando que a equipe tá atrasada em campo, entendeu? Houve, sim, um pouco de tempo de atraso das duas equipes, né? A outra equipe entrou e agora entrou lá do leste. Mas a arbitragem fica no pé da diretoria dos times, né? Bodinho, João Marcos ainda não chegou com as escalações. Daqui a pouquinho a bola vai rolar. As duas equipes aí já em campo. Quase tudo pronto. O Nelson já trazendo as imagens. Hoje a equipe do Brasília jogando aí de laranja. Uniforme bonito também, Bodinho, da equipe do Brasília, hein, Bodinho? É, tá copiando o uniforme que é do Holanda, né? Holanda, do Jardim Europa, tinha esse uniforme aí. Agora não sei como é que tá as cores do Holanda, né? Esse ano, e tô vendo esse aí, que até o ano passado, o ano retrasado, quando tava tendo um campeonato, era a cor do Holanda, né? Isso. Ô, Bodinho, eu vou colocar a classificação na tela aí pro pessoal acompanhar por enquanto aí como que está a classificação do campeonato aqui de Santa Bárbara do Oeste, da primeira divisão aí, ó. Tem aí os dois grupos. O São Fernando no grupo A já está classificado aí com 12 pontos em 4 jogos. O Brasília é o segundo com 4 pontos, né? Hoje completa aí os 4 jogos. O lado leste vem em terceiro aí com 3 pontos, Bodinho. O lado leste e Brasília, então, brigando aí pela segunda colocação, é isso, Bodinho? Isso, e eu tô vendo uma coisa aqui onde me deixa um pouco triste. Olhando a equipe aqui do lado leste. O... como é que chama o atacante lá? Que jogou o veterano. Como que chama o atacante que jogou o veterano lá, o menino lá? Aparentemente tá faltando aqui vários jogadores do lado leste. Tá muito desfalcada a equipe do lado leste, hein? É uma equipe que briga pelo título, tem que estar completa, entendeu? Quase tudo pronto, compartilha aí, manda o seu alô, manda o seu recado. Muita gente já chegando aqui, Bodinho, João Bezerra, Elaine Mariano, William Santos, o Leandro Lopes, Matheus Prado, Cadu Alberisque, vamos Brasília, Nelson Silva, Wellington Oliveira, lá no Guarapari, grande presidente do Pé Quente, alô amantes do futebol, Vitor Forte, lá no Society Castor, hoje que ele está lá em Nova Odessa, essa fera aí, um grande abraço aí ao Vitão, amanhã... se eu conseguir alvará, eu vou cedinho aí no Castor tomar aquela cerveja geladinha aí com vocês aí no Society Castor. E a Alain tá falando que ele não vai não, mas quem manda lá é o Mestre Buja, né Vitão? Um grande abraço aí, Vitão, a você e toda a família aí. O Cadu tá dizendo aí, boa mestre, um dos membros da comissão do Brasília, não estou presente nesse jogo, mas estou aqui na torcida, aqui no... Isso é Brasília. Beleza, meu querido. Obrigado aí. O João Marcos chegou, Bodinho. Chegou por aí, João Marcos. O João Marcos que já daqui a pouquinho vai dar o alô especial. Já tá pronto, João Marcos? É só você dar o ok aí, que a bola vai rolar. Você quer dar uma boa tarde especial, galera, João Marcos? Boa tarde, Mestre Buja, Estação Sport Show. Estamos aqui no Mirzim, Santa Bárbara do Oeste aqui, para esse grande jogo aí, Brasília e lá do leste, hein? As duas equipes aí já prontas já. É, já deu a pontapé inicial com o Du. O Du toca, Fabrício. Isso, Fabrício, João Marcos. Ali já procura. Vamos a só dar o Murilo. Murilo, Fabrício. Domina ali aquele toque de bola ali. E volta ali pro zagueirão Olívio, hein? A dupla de zaga hoje, Olívia e Rafa. Esse grande jogo aqui, uma boa tarde a vocês aí que a gente estamos chegando, que esse grande jogo aqui lá do Leste Brasília. Aqui só. A vitória interessa os dois, é briga por classificação, em grande jogo, hein? Então, uma boa tarde a todos vocês que nos acompanham neste sábado aqui. E lá vem o lado leste, hein? Dominou o Vinícius, ficou de frente com o gol, bateu pra fora! E que lance, Bodinho, hein?
E que lance, Bodinho. O Bodinho tirou o fone lá, ele tá conversando em particular lá. Isso. Ia sendo um golaço, hein? Que golaço do Vinícius, hein, mestre? O Vinícius. O João Marcos ia narrar pela primeira vez o primeiro gol, hein? O Vinícius, que é o filho do Clebinho, né, João Marcos? Isso, grande jogo. O garotinho, viu, João Marcos? Isso, tá vindo o... Já eu vou estar confirmando as duas equipes ali, o Fernando, o zagueiro, sai jogando ali, buscando o Rafa, lateral direito aí. Lá vem a equipe do Brasília, hein? Volta lá atrás ali, a zaga ali vem o Fernando. João Marcos, vamos trazer então as escalações, né, das duas equipes. O primeiro, João Marcos, do lado leste, jogando aí de preto e short branco, parecendo aí o uniforme do Corinthians, viu, João Marcos? Isso, e aí o lado leste vem com 12 Chico, 5 Luther, 2 Rafa, 4 Olívio, 6 Lucas, 7 Fabrício, 17 Maico, 10 Ricardinho, 8 Murilo, e o atacante, o Dudu, e o 11, Vinicinho. E o Brasília vem com 92, Rodrigo, 20, Rafa, 15, Du, 4, Fernandes, 6, Dani, 8, Dodô, 19, Vitinho, 18, Claudinho, 10, Maílton, 16, Lucas, 11, o Filipinho, mestre Bujo. Ô, João Marcos, você tem também aí o trio de arbitragem, João Marcos? Sim, mestre Bujo, o árbitro é o Elton Nunes, o auxiliar 1 é o Marcos, o 2 é o Jean, e o representante é o Everson, mestre Bujo. Isso, ô, João Marcos, e com a gente aqui o Henrique Oliveira, essa fera aí, corintiano, tá feliz da vida com o Coringão, né? Ele que está feliz aí com essa passagem do Corinthians para as quartas de finais aí, vai enfrentar o Flamengo. Um abraço aí, viu, o Henrique Oliveira. O Eduardo Fructuoso, o Bodinho deve conhecer essa fera aí, né, Bodinho? O Eduardo lá é o nosso auxiliar técnico, lá junto com o Adriano Baldini, fazendo um excelente trabalho lá frente à equipe do Ferroviário, lá na segunda divisão. E amanhã nós contamos amanhã com mais uma grande participação e que venha com a vitória. Isso, Bodinho, essa fera aí. O Eduardo Fructuoso também participando aí da nossa transmissão. Nosso muito obrigado. Também eu quero mandar um abraço ao Henrique Oliveira, tá dizendo boa tarde, cheguei. Vai, Corinthians, se deixar a gente chegar, vamos ser campeão, hein? Com certeza. Se jogar como jogou, né, Bodinho? Tem tudo aí pra chegar, hein? É de se admirar, né? A raça do Corinthians, a atitude dos jogadores, o treinador que teve atitude, o treinador pra mim não pode ter medo. Todo jogo que for jogar, eu falo no baralho, no bilhar, você não pode ter medo. O medo é o que traz a derrota, entendeu? Você teve vontade, não teve medo, tem chance de ganhar. Foi o que aconteceu com o Corinthians. Sem medo, foi lá e buscou. É, com certeza, Bodinho, obrigado. É, a galera chegando na nossa transmissão, o Henrique Oliveira vai lá do leste, Dedinha Santos, que hoje está suspenso, o Dedinha Santos, camisa 10 do que era para estar em campo, hoje está suspenso aí. Um grande abraço a você, viu, Dedinha, também acompanhando a nossa transmissão. O Eduardo Fructuoso está dizendo boa tarde, mestre Buja, João Marcos, presidente Bodinho, convido a todos para assistir amanhã o terror da Zona Sul, amanhã o Real Ferroviário. Um grande abraço aí ao nosso amigo Eduardo Fructuoso. É, aqui a equipe do lado leste tentando se armar aí com o capitão da equipe. Não sei se é o capitão hoje, o Olívio, né? Sempre ele está aí com a faixa de capitão. Mas o Olívio aí na zaga do lado leste tocou ali mais atrás pro Rafinha. A bola chegou tranquila pro goleirão Rodrigo da equipe do Brasília. O Brasília jogando aí de laranja, uniforme bacana, shorts preto e camisas laranja, parecendo o uniforme da Holanda, como o Bodinho já disse aí para vocês. Beleza, muita gente participando. O Denilton Santiago também, boa tarde, mestre Bodinho. Quanto ficou o jogo do Ferroviário? Tava trabalhando, não deu para assistir. Ele tá te perguntando aí, Bodinho. Foi 4-0 com 3 gols do Diego Boy e um do meia Renan. É, deixa eu dar uma notícia aqui do lado leste. Notícia triste, viu? Olha a batida, Bodinho. Conclui, Bodinho. É, a gente conversando agora com o Calango aqui, eu falo pelo que eu já passei lá atrás. É duro num jogo desse, você precisar da vitória para poder lutar pela classificação, você olhar para o banco de reserva e você ter só um jogador no banco de reserva. Você gasta, você investe, você faz tudo. Aí fui conversar com ele aqui no jogo da semana passada, além do Cebola, que foi expulso, mais 3 jogadores de alto nível, né? O próprio Dedinha, o próprio atacante lá. E o Carneiro também, o, né?
o Carneiro, foram expulsos. Então são quatro jogadores que foram expulsos do lado leste, onde já não é fácil você arrumar jogador hoje de nível para a primeira divisão, é onde você acaba perdendo assim, quatro jogadores assim, para a equipe sua continuar em busca da vitória, do campeonato, é complicado. Falei com ele agora, ele falou que ele assinou ontem, antes de ontem, né, que era a data de assinatura, ele assinou quatro jogadores, onde três são desconhecidos, senão ele não teria time para colocar em campo hoje para poder jogar. É complicado aí a situação do lado leste, que vem também valentemente aí tentando uma vaga aí, a classificação para a próxima fase do Campeonato de Santa Bárbara do Oeste. Essa é a quinta rodada do Campeonato Barbarense 2022. Aproveitar, já mandar um abraço especial a toda a galera conectada aí na nossa transmissão. Também mandar um abraço aí para a Secretaria Municipal de Esportes de Santa Bárbara do Oeste. Olha só, a equipe do lado leste chegava ali, mas foi desarmada. Agora sim, retoma a bola com o jogador, o Ricardinho. Ricardinho já abriu aqui na esquerda com o Lucas. Lucas domina, João Marcos, cuidado, João Marcos, à frente aí da câmera, João Marcos. Tocou mais atrás, o Brasília se safa ali mais uma vez. O João Marcos está aparecendo aí nas imagens, viu? Pessoal que não conhece o João Marcos, é essa aí, a lenda, João Marcos. É isso, né, João Marcos? Já sou um pouco conhecido, né, Mestre Buja? Pouco não, João Marcos, você é muito conhecido. Isso. Conhecidíssimo aí, João Marcos, já foi treinador e tá aí juntamente aí com o Estação Esporte Show agora, isso. Veio pra somar e veio pra ficar, hein, João Marcos? É isso, e lá vem o lado leste, Mestre Buja, e eu aqui tá pegado, hein? Os dois times, muita marcação, ninguém se estudando aí. O lado leste ali com os jogadores, com o Fabrício ali, com o Ricardinho. Isso. Na frente tem a molecada, o Vinícius. João Marcos, segura aí que vinha a equipe do lado leste. Já foi desarmada aí, chegando com o Emerson. O Emerson, camisa número 20 da equipe do Brasília. Ele passou para receber, mas não recebeu o passe lá. É, não recebeu. Não recebeu o passe aí o jogador da equipe do Brasília. 0-0 até o momento. Aqui estamos com 7, chegando a 8 minutos deste primeiro tempo. Aqui no Mercinho Daniel, em Santa Bárbara do Oeste. Olha o Mailton. Mailton aí que tá jogando aí hoje com a camisa número 10 aí da equipe do Brasília. Daqui a pouquinho o Bodinho vai falar um pouco aí sobre esse primeiro tempo, que já estamos aí com quase 10 minutos aí, mas por enquanto a chance de gol, por enquanto, só da equipe do lado leste lá com o Vinícius, né, Bodinho, até o momento, é isso? Ou tem mais alguma novidade aí desse primeiro tempo, Bodinho? Não, jogo muito lento, né, muito devagar o jogo, o pessoal está se estudando, né, a gente vê que as equipes estão preocupadas com a classificação, mas em matéria de perigo de gol mesmo, pode dizer que nenhum, né? É, com certeza. Está com a gente aqui também, né? Bola parada lá. O Lili Edson, o Pantera, viu, João Marco? O Pantera chegou aí, viu, João Marco? O Pantera chegou. Aí também está o Éder Ferreira, o Edinho, grande atacante. O homem jogou muita bola no Ferreira, ainda continua jogando muita bola aí. Segura, João Marcos, lá vem cruzamento lá do leste na área. Olha a bola perigosa. Ia passando pelo goleiro, ele deu um tapa ali, um soco, jogou pro Arthur. E bumba, meu boi, ali que o pessoal que se vira aí para pegar aí essa bola de perigo aí. Olha o Filipinho, mas hoje tentou driblar no meio de dois. Olha o Filipinho, tá abusado, Filipinho. O Filipinho que já defendeu aí muito aí as cores do Mirandola, hoje jogando aí na primeira divisão aqui para a equipe do Brasília. Olha o lado leste. Dominou Aldo, o garotinho, olha Aldo. A batida de longe, o goleirão ali deu um tapa ali na batida do Dudu, o camisa 9 hoje aí da equipe do lado leste. Olha só, saiu jogando errado. Dominou o garotinho, o Murilo. Toca mais atrás. Lá vem, bola batida direta. Bateu firme, segurou firme aí, Bodinho, goleirão. Mas o Luther arriscou, hein? Lado leste tá começando a partir pra cima. Tá em busca da vitória, né? Em busca do resultado. Que pro lado leste só a vitória interessa, né? É o Luther, né, João Marcos? Na é batida o Luther, ali. O garotinho marca muito, joga muito, diferenciado esse garotinho. Lá vem lá do leste ali, olha o Ricardinho. Só, o garotinho, o Ricardinho, dominou, tocou mais atrás com o Luther. Tentou a batida de longe ali. Ele tentava enfiar a bola aí pro Ricardinho, na verdade, que chegava nas costas ali, mas o passe não foi perfeito. E a bola se perde
pela linha lateral ali. Eu quero mandar um abraço aí ao Adriano lá da Barbecue Grill, que hoje estreou sua nova loja aí na Barbecue Grill. Assados especiais, um sucesso aí na Barbecue Grill. Aquele abraço aí para o Adriano, a Bruna. Também encontrei lá já o Russo lá do Reparos Automotivos. Tava a galera toda lá hoje no Barbecue Grill. Barbecue Grill tem ali o telefone aí para você encomendar os seus assados aí, que é no 3604-8554. Falar com o Adriano e a Bruna da Barbecue Grill. É, João Marcos, 0-0. Estamos aí com 11 minutos de jogo deste primeiro tempo, João Marcos. É, mestre Bojão, ali o Ricardinho ali fazia fila, hein? Acabou parado com falta ali, muito bem o árbitro ali. É... Ele ali, hein, chegou aquela falta ali, falta pro lado leste. O lado leste começa a melhorar, como o Bodinho falou. Começa a ir pra cima do jogo, começa a gostar do jogo. E o Brasília naquela marcação, mas marcando pra, se armando pra sair no contra-ataque, né? É, João Marcos, é isso aí, João. Daqui a pouquinho o Bodinho vai estar falando. O Bodinho tá observando ali. O Bodinho sempre atento ali. Daqui a pouco ele vem com aquele comentário, também mandando um alô especial para a galera que está participando aí no Estação Esporte Show. Olha o goleirão do Brasília, o Rodrigo, dá um balão ali e a bola fica com o jogador da equipe do lado leste, o Ricardinho. Tocou mais atrás, o Rafinha escorregou, mas o Olívio dominou, o Rafinha já se recompôs, tocou no meio pro Ricardinho, toca a bola a equipe do lado leste aqui no Verzinho. Daniel pediu a falta, o juizão mandou seguir. A falta não foi marcada pra você também, não houve, Bodinho? Houve a falta, me parece, ele tá deixando o lateral, né? Mas a falta houve sim. Daqui deu pra escutar a pancada lá, né? E o Dedinho, esse bujo, tá com vontade de estar acompanhando de casa aí. Acho que ele tá meio doente, hein? Vontade lá. Ele tá doido pra tá de volta aí, mas tá torcendo aí pro lado leste pra passar pra ele estar de volta aí. E Dedinho pode ter certeza que tá fazendo muita falta aqui. Os jogadores que foram expulsos, né? Tirando o Cebola, que no caso vai fazer muita falta também, mas infelizmente vai ficar suspenso, né? Os que poderia estar em jogo aqui já poderia estar fazendo a diferença para o lado leste, que foi jogadores que veio contado para jogar, para ser titular, e hoje aqui está vendo que os que estão no lugar não estão correspondendo à altura do nível deles, né? Essa é a pura verdade. E ali o lado leste aperta, ali sai jogando ali o Fernando com o Rafa, aí lá vem o Brasília. Aparece ali, o Rafa volta ali atrás. Isso, João Marcos. João Marcos, tem muita gente participando aí. Manda um alô pra galera aí. Você falou do Éder Ferreira, o Alexandre Lelê também chegou, né, João Marcos? É, Alexandre Lelê, o Diego Rosa assistindo, o Fausto da Silva também, os boleiros alagoando também. E o Lúcio Neves também está nos acompanhando. E o Juninho Rosales, hein? Juninho que jogou com o mestre no time do saudoso Leolindo, no time do Monte Castelo. Um abraço a você, viu, Juninho? Você é fera demais. O Juninho também chegando aí na nossa transmissão. Bodinho, muita gente participando, viu, Bodinho? É, o pessoal tá acompanhando a gente, é aquilo que eu falo. O trabalho que vocês fazem, um trabalho sério, um trabalho bonito, entendeu? Onde é reconhecido. Até quando eu cheguei na beira do campo aqui hoje para poder participar aqui com vocês, demorei uma meia hora para poder chegar, conseguir chegar aqui. Todo mundo parando ali embaixo para a gente conversar, perguntando como faz, como não faz, como é que é o programa. E dando os parabéns para todos nós aí, para todos vocês. Opa, a gente fica muito grato, muito agradecido mesmo a essa galera que nos acompanha, que nos apoiam, né? Pessoal que sempre, né, deixa aí a sua mensagem de carinho pra gente aí do Estação Esporte Show. A gente fica muito feliz, né? E isso aí nos incentiva a levar o futebol amador cada vez mais longe aí com o Estação Esporte Show. Obrigado, viu, galera? Vocês são diferenciados. Também o Ivanildo Silva, mandando um alô aqui também. Um grande abraço, ele, vamos pra cima, Ivanildo Silva. Ele que é aí da Produções de Eventos, eu não estou conseguindo ler aqui a sigla aqui, que tá pequenininha, né? IFS Produções aí, obrigado aí, Ivanildo, que está trazendo um grande show aí com Cintura de Mola aqui para Americana, essa fera demais aí. Ele vai colocar aí, ele vai escrever na live aí as informações para a gente divulgar para vocês bem melhor aqui, beleza? Denis Eufrásio também chegando, o Alexandre Lelê, tamo junto, João Viola aqui, parabéns pela transmissão. Olha só, obrigado aí, meu querido. Obrigado mesmo aí pelo carinho aí na nossa transmissão. O goleiro Chico até agora não relou na bola, hein? Não, nem com as mãos, nem com os pés. A bola não chegou nem na área dele até o momento. É, por enquanto não teve trabalho aí o goleiro da equipe
é do lado leste. A gente olhando a torcida aqui hoje é bem pouco em vista do que estava indo na beira do campo, entendeu? E a gente olha lá na beira do campo, lá a gente vê várias torcidas lá, tá? A torcida dos Milionários, que joga aqui amanhã também, tá lá acompanhando os jogos aqui. Tem a torcida do Ferroviário, que tá ali. É bom destacar uma equipe que há muitos anos sempre mexeu com bola. Para quem conheceu o falecido Dito Preto, tá ali o Aguinaldo, filho dele. Torcedor número um hoje do Ferroviário. Tá o Nenê, também filho do saudoso Dito Preto. Estão tudo ali na torcida hoje, vendo o espetáculo aqui, vendo esse jogaço aqui. Isso, bacana demais aí, o pessoal representando a velha guarda aí do futebol amador. E lá vem a equipe do lado leste, fez a tabela, já entrou na área o garotinho Murilo. Tocou pro meio ali a zaga do Brasília, faz o corte e agora sim, cumprimenta aí o Dani. E tira o perigo que rondava a sua meta ali, viu, João Marcos? Isso, chegava com perigo ali, mas depois se essa bola passa ali, mas chegou ali o Fernando ali e o Dani saiu jogando, hein? O lado leste começa a gostar do jogo. É, começa o lado leste um momento melhor aí. E como eu falei, o Brasília veio com aquela proposta de marcar e sair no contra-ataque, né? Eu não sei se o Bodinho observou isso aí, Bodinho. O Olívio tá ficando sozinho aqui, viu, Bodinho, na zaga aqui, viu? Um contra-ataque aí pode ser mortal. Olha só o Vinícius, cortou, mas já está marcado o impedimento. Isso, Bodinho, prossiga aí, Bodinho. Eu tô vendo a zaga aqui pra você ver o lateral direito que jogou muito, tava jogando muito semana passada contra a equipe do São Fernando. Tá jogando de zagueiro, coitado. Aqui, ó, jogando de zagueiro. E se o lateral não é acostumado, atrapalha muito. E ele, como lateral, semana passada jogou muito. Ele seria um grande ala ali para jogar onde ele está, aqui, lado esquerdo agora. Olha só o Rafinha. O Rafinha tenta ali, tocou, mas sobrou de graça aí pro Dodô. Dodô dominou, pôs no chão, tentou buscar o Filipinho. O Olívio em cima, Davi contra Golias. Filipinho escapuliu da falta também. O Filipinho, jogador do Brasília. Tocou no meio pro Dodô. Dodô toca mais atrás aí pro Fernando. O Brasília vai se armando, tentando furar o bloqueio aí da zaga do lado leste. 0-0 é o primeiro tempo, é a quinta rodada do Campeonato Barbarense da primeira divisão aqui. No Mirzinho Daniel. E o Brasília se armando mais uma vez. Toca mais atrás com o Fernando. Ele levanta a cabeça. Procura aí o melhor companheiro, o melhor posicionamento aí. Tocou para o jogador aí, o camisa 15 da equipe do Brasília. Daqui a pouco o João Marcos traz o nome dessa fera aí. O 15 é o Du. Já está aqui. Obrigado, João Marcos. É isso, Marcelo. E muita gente participando. O Ivanildo Silva para cima. O Alexandre Lê. João Marcos, tamo junto, João Marcos, é o Viola aqui, parabéns pela transmissão, a gente agradece. E o Eduardo Factuoso tá falando aqui, 1-0 pro Ágape contra o Molon, hein? O Ágape sai na frente do Molon, 1-0, hein, Bodinho? Grande jogo, Bodinho. Que resultado, hein? É jogo também das classificações e a equipe do Ágape não é uma equipe fraca, é uns moleques que tem capacidade, é uns moleques, o time do Ágape, tiver dois, três jogadores experientes, torna a sua equipe ali muito forte, hein? É, com certeza. E o Ivanildo tá mandando aí, né? Esse grande show aí que vai acontecer. Vem aí no dia 21 de agosto, pela primeira vez, Cintura de Mola, banda Cintura de Mola. E também Luana Novaes, banda Quixodó, Carlinhos do Teclado, Garotos do Forró, lá no Rancho do Bonilha, hein? Ali o rancho é top demais, ali na Estrada da Balsa ali. Olha só o Filipinho, a bola foi muito esticada, ele não alcançou não, né, Bodinho? Não alcançou. É, e o pessoal acompanhando, hein? É, o João falou agora há pouco do Éder, do Edinho, pra quem sabe é um moleque guerreiro, batalhador, entendeu? Quando jogava, né, João, na nossa época lá que você era treinador, era muito faminha, né? Mas agora, recentemente, um jogo aí, ele driblou todo mundo, ficou cara a cara com o goleiro e deu pro PP fazer o gol, viu? Isso. É, e outra informação que chega, Messi Bujo, o Molon acaba de empatar, hein? O Agapi vence 1-0, o Molon acaba de empatar, hein? 1-1, hein? Vai passando as informações aí que a gente vai passando aqui também, hein? E a gente agradece, hein? Nosso amigo aí, o Eduardo Fructuoso, que tá passando as informações aí deste jogo que está acontecendo aí. Quem tiver mais resultados, passe pra gente aí, viu? Muito obrigado mesmo a galera conectada aí na nossa transmissão. E o Wagner Alessandro nos acompanhando. O Wagner Alessandro tá falando, boa tarde, Mestre Bujo, João Marcos e Bodinho, parabéns pelo trabalho, hein? A gente agradece, hein, Wagner Alessandro. E quem chegou aqui, o diferencial Bismarck, abraço, João Marcos, Bujo e Bodinho. Tem meu respeito, sucesso, isso aí.
Multicampeão, hein? Bismarck é fera, Bismarck é um cara que eu... O Vinícius pediu o toque ali e o juiz mandou seguir, né, Badinho? É, bola na mão, mas a mão tava colada ao corpo, né? Então não há motivo pra marcar falta. Olha o Filipinho, que drible rápido ali dele ali, garotinho. E já vem se armando a equipe do Brasília. Fez a volta aí o camisa 10, o Maílton. Isso, Maílton, camisa número 10. Tocou aí pro jogador da equipe. Esse Dodô aí jogou na época do João aqui no Ferroviário, lembra, João? Isso, o Dodô é conhecido, hein? O Dodô, o Claudinho Neco aí, o 18 aí do Brasília, são jogadores muito conhecidos nos amadores e no veterano, hein? Ó, o Dodô, que estilo com o Dodô ali, acalma tudo. Ali com o Fernando olha, sai jogando ali. Messi Bugia estava atrás, agora o Brasília começou a gostar do jogo aí, vem para cima, o lado do Leste ali só na marcação, acompanhando, e lá vem Brasília, Messi Bugia. Olha o cruzamento, chegou ali o Vini, quem que é aquele jogador camisa 17 que tá jogando ali? Foi nada não, não foi não. O juizão mandou seguir, Bodinho. Não foi pênalti não, não foi nada. Não foi nada, Bodinho, ele parece que se jogou, Bodinho. Se jogou lá, tá dando risada lá, ó. É o Maicon, tá falando. É o Filipinho, o Messi Buja. Ele deu risada, o Bodinho? Ele sorriu pra galera, né? Quase que se é um juiz. É, claro. E o Pantera tá mandando aí um abraço aí pro Bodinho, João Marques e Messi Buja. E o Chico ali, hein? Que calma tem o Chico, hein, Bodinho? Primeira que experiência vez... tem o Chico, Bodinho? Primeira vez se pegou na bola, hein? Chico é um dos melhores goleiros que tem na atualidade em toda a região também. Eu ia pedir pro Ivanildo colocar a sigla aí da produção de evento dele aí, pra gente já mentalizar aqui, viu? Porque tá, a arte tá pequena aqui na transmissão, a gente não consegue ver. Viu, o Ivanildo, manda pra gente aí. É IFS Produções. Obrigado aí, viu? O Ivanildo, um abraço pra você e aos meninos aí, as feras. Um é na bateria, outro é no teclado. Olha só, o Vinícius nas costas da zaga, ele tá saindo muito antes aí, né, Bodinho? Tá ficando impedido o Vinícius. Tava 2 metros na frente do jogador já do Brasília. 2 metros, Bodinho? 2 metros. Deu pra medir certinho daqui. O Bodinho é diferenciado aí, João. O Bodinho é diferenciado, ele tá atento a tudo. O Du daquela aquecida ali, o Du que é diretor. E hoje tá jogando o Du, hein, Messi Bui? O Du é funkeiro, né, João Marcos Safera? Isso, aí. É diferenciado. Camisa 9. Ele hoje... já esteve com a gente no Estação Esporte Show, isso, né, João? Isso, e hoje aqui, se for ver, Bodinho, o Emerson aí, que é técnico aí do lado leste, hoje vestiu a camisa, vestiu o manto e se precisar ele vai pro jogo, hein? Olha só, João Marcos, um perto de ganha ali, o Vinícius. O juizão diz que a bola é do lado leste, hein? A bola é do lado leste. E dividida aí. E o Falantão diz, hein, calma, hein? Já pediu calma, parecendo o pai dessa garotada, o Falantão, hein, mestre? Essa doeu, viu, João Marcos? Essa doeu, essa pegou no mocotó, né, Bodinho, como diz? Essa doeu, viu, Bodinho? Essa até deu pra ver aqui, que o menino caiu e caiu sentindo. Mas já levantou já, molecada novo. É, molecada nova, né, Bodinho? Bateu, já passou a mão, já era. Mas eu falar a verdade, hein? Vendo esse pessoal jogar aqui, dá saudade do veterano, da final do veterano. Você vê aqueles jogadores jogar aqui naquele sol quente que Deus dava. E jogaram com raça, com amor, com muita dedicação. E você vê que agora destacando é esse Felipe aí, que aparentemente é veterano também, né? A molecada de hoje deixa muito a desejar, viu? É isso aí, Bodinho. O Bodinho que mais de 30 anos aqui no amador de toda a região, hein? Toda a experiência. O homem já ficou campeão até em Mombuca, hein? O Bodinho, pra quem não sabe, hein? Em Mombuca a gente foi um vice-campeão invicto, perdendo nos pênaltis 14 a 13. E no segundo ano foi campeão invicto também. 14 a 13, todo mundo bateu o pênalti aí então, hein? Todo mundo bateu o pênalti, teve que retornar. É isso aí, ó. Olha só e com a gente. E o jogo aqui, um jogo de muita marcação, hein, Bodinho? Muito pegado aqui. É, as duas equipes aqui, ninguém quer perder. É lá e cá, hein, Bodinho? O jogo tá aberto, hein? A gente analisando aqui, João, a gente vê que infelizmente com essas perdas que o lado leste teve... Eu mesmo, desde o começo do campeonato, eu alegava, eu falava e até então tenho que provar o contrário, que as equipes que chegariam em primeiro lugar seria... Olha o Felipinho, o Bandeira já ergueu lá, já tá... Seria tá São Fernando, Esmeralda e lá do leste, que os três brigariam pelo título, junto com o Molon. Hoje você vê o Molon lá
nesse empate. O lado leste com os jogadores que ele perdeu aqui. Você vê que a zaga, ele está sem zagueiro, não tem um zagueiro. Lateral de esquerda aqui é um moleque novo que ele assinou essa semana, que foi da categoria de base dele. E isso complica a briga, a luta, para você poder continuar para brigar pelo título no campeonato, entendeu? Olha a equipe do Brasília, chegava ali, vocês dois estão na frente da câmera, por gentileza, isso, só um pouquinho, na hora que a bola for para esse canto aí, vocês dão um... Tiro de meta. O Nelson vai tacar. Não foi nada, né, Bodinho? Isso foi uma proteção de corpo, Bodinho? Só uma proteção de corpo, um jogo de corpo, como diz, né? E o rapaz saiu com bola e tudo. É, e o Chico ali como líder, só orientando, hein, Bodinho? O João Marcos, a galera continua participando aqui. Muita gente mandando alô. É, o Ivanildo Silva tá falando, transmissão top, hein? E obrigado. A gente agradece, hein? Maicon Flor também está acompanhando, o Anderson Magal, Alan Chagas, o Iago Leal, Caio Sábio também tá ligadinho. Obrigado, viu, Caio? Você é fera demais, hein? Grande abraço. O Maciel Santos também acompanhando. Toda a galera ligadinha no Estação Esporte Show. Olha só, olha o Du. Dominou, tentava o toque ali nas costas da zaga. Se passa, ficaria numa condição legal ali para fazer o gol, o Ricardinho. Mas só que o Brasília escapa mais uma vez. Vem a equipe do Brasília. Nas costas da zaga, o Filipinho. Sempre ele, rápido o Filipinho. Tá em cima dele ali o Rafa. O Rafa que é o leão na marcação, mas agora ele conseguiu. Olha o cruzamento, foi muito forte, ela passou aqui. Ela já saiu da grande área, dominou o garotinho, o Lucas. Tocou mais atrás. Vem a equipe do Brasília, tentando se armar, tentando buscar o gol. Toca a bola, sem apavoramento, ficou sem a bola. Olha só que deixada bonita do Vinícius, enganou a marcação. Olha o Luther. Luther, se tocar pro Vinícius, fica numa boa condição. Olha só o Vinícius, dominou o garotinho, vai bater de longe, defendeu o goleiro. E que defesa do goleiro Rodrigo, Bodinho. É, o goleiro buscou a bola, o goleiro foi rápido. Se ele não pula, a bola em direção ao gol. Aí seria o gol do lado leste. E batida do Vinícius, hein, João Marcos? E que drible, né? O Gelo deu aquela cortada, aquela calma, hein? Escolheu o canto e parabéns o goleiro, hein? Que defesa fez o goleiro, hein? O homem fez uma muralha, Falantão. Falantão ficou tio. O Falantão diz assim, o olho, o Falantão tava ali preparado, Messi Buja, pra comemorar o gol. Né? O olho do Falantão brilhava pra comemorar o gol. É, mas o goleirão ali impediu essa alegria maior aí do Falantão. 0-0 até o momento, aqui no Mirzinho Daniel. É a rodada de número 5 do campeonato de Santa Bárbara do Oeste. É, Messi Buja, aqui está o Fernando dos Reis. Boa tarde, meus amigos. E o Marcel Santos, show de bola, hein? Obrigado aí, meu querido. O nosso amigo Fernando dos Reis, São Paulino aí. Grande abraço aí, viu, o Fernando dos Reis. Você é fera demais. Tamo juntos e misturado. O tricolor passou e passou fácil aí na Sul-Americana, né, João Marcos, Bodinho? É, jogou muito, né, Bodinho? O São Paulo não jogou, Bodinho? É, o quarto time do estado de São Paulo, né, tinha que ganhar, né? Ganhou. Fazer o quê? Jogou contra quem? Contra ninguém também, né? Ô, louco, Bodinho. Quem deixou a desejar foi o Peixe, né, Bodinho? E o Santos, Bodinho? O Santos é a quinta equipe do estado de São Paulo, né? A quinta, Bodinho? Infelizmente, queira ou não, apesar que o Bragantino está numa certa decadência, o Bragantino não dá para entender o que aconteceu, porque foi um ou outro jogador só que eles perderam e perdeu a equipe toda. Olha, né? Bodinho, segura aí, Bodinho, que lá vem o lado leste, Vinícius. Ele fez o corte aí, na hora de chutar, ele chutou mais grama do que bola aí, viu, na minha opinião. Isso. A equipe do Bragantino deu uma caída muito, muito ruim, né? De um tempo pra cá caiu de vez, né? Então é complicado. Futebol é complicado. É, eu quero mandar um abraço aí a Enicel Assistec do nosso amigo Nelson. A Enicel Assistec que está ali no São Roque, ali coladinho com a avenida, pertinho ali da Avenida Amizade, ali na rua São Lucas, no número 179. É Enicel Assistec com o número 19989123430. Falar com o Nelson da Enicel Assistec.
É, e também aí ligadinho com a gente, Barbecue Grill, nosso muito obrigado ao Adriano e à Bruna, sempre ligadinho também no Estação Esporte Show, nas nossas transmissões. Marina Ferreira, maquiadora profissional e design de sobrancelha também, hein? Grande abraço aí a Marina Ferreira, com o telefone 19981 8217-2546. Aproveitar e já mandar um abraço também para o Roberval, nessa fera aí, né, João Marcos? Sempre esse é diferenciado, hein? Cartãozinho amarelo ali pro Du. Acho que tá andou reclamando com o árbitro ali. Já foi amarelado, hein? Tem que tomar cuidado aí. Olha o Filipinho, mas o Filipinho, aquele driblinho curto ali, aquele o Rafa daquela companhia. Aquele driblinho, né, minúsculo, né, João Marcos? Também ele é pequenininho, né, João Marcos? Vai esperar um drible grande dele como, né, João Marcos? É, o Rafa dava aquela olhada pra, falou, vamos ver até onde ele vai, hein? Deixa ele pular aí, né, João Marcos? É, aí ele pode ficar. É o famoso drible do jogador de salão, né? É, aquele driblinho curtinho. Olha só a equipe do Brasília. O Maílton dominou, tocou no meio pro Filipinho. Ele chamou o Maílton para a tabela, mas a bola foi muito esticada. O Luther só vai lá, acompanha, ela se perde pela linha de fundo. Também com a gente, MS Pinturas, do nosso amigo Messias Severino, da MS Pinturas. Falou em pintura, textura, grafiato, falou em pintura residencial, predial, industrial. Fala com o Messias no telefone 19996659343. É o Messias Severino. Grande abraço, Messias. Olha só o Filipinho. Olha só o Filipinho, que corte seco, como diz o João Marcos. E ele ganhou na corrida ali. Já entrou na frente dele ali o Maicon. Mas o Maicon não desiste, foi lá e ganhou. Tocou para o Rafa. O Rafinha tentou descolar o lançamento pro Du, que já está lá do outro lado, hein? O Du também está jogando aqui, joga lá, joga acolá também, né? É isso, mestre. Informação, Eduardo Factuoso acaba de nos avisar, hein? Molon acabou de virar 2-1 contra o Ágape, hein? Esse jogo está acontecendo aonde, João Marcos? No Centro Social Urbano. Centro Social Urbano? Na Vila Sartori. Virou, virou lá também. Ainda não. Não sabemos ainda. Não estamos sabendo ainda, vamos saber. Olha só, toca a bola aí o jogador da equipe, o Murilo. Se alguém souber para nós aí, o mestre Buja, o João, o resultado do jogo do Zabani, passar para nós, fazendo um favor. É, quem tiver aí ligadinho, manda pra gente aí. Obrigado, galera, que está nos acompanhando aqui no Estação Esporte Show. Nosso muito obrigado aí. Estamos aí já, daqui a pouquinho a gente vai informar para vocês, né, o tempo e o placar do futebol, né, aqui no Estação Esporte Show para vocês, né. Estamos aí com 33 minutos deste primeiro tempo, 0-0 Brasília e a equipe do lado leste. Olha só a equipe do lado leste. Mas e esse resultado aí, João Marcos, Bodinho, é bom para as duas equipes ou não é bom para ninguém? O que vocês me falam aí? Pro Jardim Brasília seria bom, né? Mas pro lado leste não. É isso, né, João Marcos? Porque se você for analisar um jogo desse, o lado leste viria como favorito, né? Isso, olha só, toca a bola aí, o garotinho aí recebeu o Luther. Luther tentou o toque e tocou errado. Pra quem, garotinho? Emerson, né, que deu esse tiro de meta, bem dizer aí, né? Fazer um comentário aqui do que aconteceu semana passada e o que eu tô vendo hoje aqui. Semana passada a gente fomos fazer a transmissão lá do jogo do lado leste em São Fernando. A torcida do lado leste era muito maior, pode dizer que o dobro da torcida do São Fernando. Estava tendo um batuque muito bom, tinha até um carrinho de sorvete lá com som atrapalhando a nossa transmissão, onde a gente teve que pedir para eles. Aí, de repente, porque aconteceu isso aí, hoje a gente não vê quase ninguém do lado leste aqui. Gente, eu acho que o futebol não é assim, é um grupo, não é assim. Hoje o futebol, um time de futebol é uma família, entendeu? E é nas derrotas também que a gente vê quem é quem.
Eu acho que a torcida do lado leste era para estar aqui, acompanhando a equipe do lado leste, dando atenção, dando apoio para os jogadores, era para ter aqui fazendo barulho, batucando, não só aparecer quando o time ganha. Então, por isso que o Ferroviário é reconhecido e respeitado, desde quando a gente quando participou, mesmo perdendo a festa sempre tinha, ganhando ou perdendo, a torcida sempre estava na beira do campo. Hoje a gente vê aqui, ó, o lado leste que teve uma... A semana passada, uma das melhores torcidas na beira do campo. Hoje praticamente não tem ninguém aqui, ó. É, bem lembrado, viu, Bodinho? Bem lembrado. Bem lembrado, Bodinho. Isso, Bodinho, não é no futebol, é na vida também. É na hora que a gente vê, muitas vezes, tem gente ali. Vamos ver na hora do seu sucesso se alguém vai te aplaudir, né? Porque tem que ser na vitória, tem que ser na derrota. É nessas horas que você reconhece até os amigos, até na vida da gente particular, Bodinho. Amanhã nosso jogo é aqui, 10 horas da manhã. Ganhou ou perca, a carne, as coisas tudo preparadas já para amanhã. Se perdeu, a festa tem do mesmo jeito. Todo mundo que for lá vai ser bem recebido, entendeu? Agora, pediu a falta, o juiz mandou seguir. Tocou ali pro Du, na cara do gol, vai bater! Perdeu, garotinho! Não pode perder um gol desse. Não pode perder um gol desse, Du! Na cara do gol, João Marcos! Não se pode perder, Mestre Bugia, precisando do resultado ali. O Luther esperou ele fazer o gol e ainda esperou também aquele toque, hein? Que o Luther também ficava só ele e o gol, hein? E cartão amarelo ali pro pessoal do Brasília ali. É, e o cartão, reclamação, hein? Não prestou atenção, Mestre Bugia, quase que leva o gol, hein? É, João Marcos, não pode perder um lance desse aí, principalmente na situação, né, que se encontra o lado leste, o Bodinho acabou de dizer aí, não. Que a torcida em pouquíssimo número aí hoje aí, né, no lado leste, o pessoal do Batuque também não compareceu, né, complicado. Mas o lado leste é valente, o lado leste é forte, vem pra cima e tá enfrentando também uma equipe boa também, que é o Brasília, que também sabe jogar muita bola, então... É missão difícil aí para as duas equipes aí, viu, João Marcos, Bodinho? É, Mestre, aqui o Júnior Eduardo Rosa está nos assistindo, o João Bezerra e o Júnior Eduardo Rosa está falando, Mestre Bui, João Marcos, é diferenciado e a gente agradece, hein? É, e o Bismarck está acompanhando essa partida, está falando, Real Ferroviário é diferente demais, fiz só um jogo na época e precisei como é um time... estruturado, parabéns, Bode, hein? E o Bismarck tá dando parabéns ao Bodinho, à diretoria. O Bismarck é diferenciado a jogadores. É isso aí, Bode, hein? É, Bismarck, você sabe que a gente lutou pra ter você aquele ano lá, não deu certo, porque você teve que jogar o profissional. A gente esteve do seu lado, né? Porque profissional é profissional e você merecia e merece todo o nosso respeito. Nós aí sabemos da sua capacidade, do seu potencial, mas sabe que as portas aqui sempre estão abertas. Quando você quiser vir fazer, brincar com a gente, fazer um campeonato com a gente, as portas vão estar abertas para você sempre, meu irmão. É isso aí, um grande abraço a vocês, ligadinho aqui no Estação Esporte Show. É, olha só, a equipe do lado leste, o Vinícius brigava ali no meio de dois e foi desarmado. Toca a bola aí o garotinho Dodô da equipe do Brasília. Abriu lá na esquerda. Levanta a cabeça, ele domina, toca mais atrás pro Dodô. Dodô ali sozinho, livre de marcação, o Emerson pediu, ele volta mais uma vez. Volta com o jogador da equipe do Brasília lá na esquerda. Tentou buscar o Filipinho, o Bandeira disse que tá valendo tudo isso aí. O Rafinha foi lá e desarmou e não quis saber de brincadeira. Tocou e foi desarmado ali, se bananou com a bola o Fabrício ali. Já cobrado o lateral da equipe do Brasília, jogando aqui no Mirzinho Daniel. Olha só a clareada, ele bateu direto, o goleirão bateu ali, segurou em dois tempos, João Marcos. Isso, mas hoje o Claudinho Neco aí, joga um jogador veterano diferenciado ali, experimentou, mas o Chico, como é, o Chico é diferenciado, um goleiro multicampeão, tem a experiência ali, foi ali soberano, hein, uma muralha o Chico nesse lance, hein, Bodinho? É, o Chico deu os dois lances lá porque a bola foi muito forte, né? É. Mas ele rebateu na onda, ele sabia que tava pra catar na segunda. Ele só ajeitou pra ele mesmo, né Bodinho? É, como se diz na gira do futebol. Que falta faz aqui o Bruno e o Dedinho, hein? É, o Bruno Correia não tá suspenso, né Bodinho? Tá suspenso também. Foi expulso também. Meu Deus do céu. É. Foi quatro jogadores expulsos, além do zagueiro lá. Foi mais três jogadores expulsos, porque, segundo informação, ofenderam o juiz. É, olha só, chega aí o Filipinho, dominou, já entrou na área o Filipinho, Rafinha em cima dele, tocou pro meio, Chico saiu e abraçou e ficou com ela, e sai aqui, ó, ele segurou,
Sem opção de jogada, opção, não tem opção para sair. Segurada, né? Eu já até ia narrando que ele ia sair jogando rápido aqui, mas ele deu aquela segurada. Ah, e de novo, deu de graça a bola para a equipe do Brasília aí, que fica aí, no, por enquanto, no empate. Que esse empate é bom para a equipe do Brasília, que vai ficando aí, né, numa posição. Né, daqui a pouquinho a gente vê a tabela aí para vocês. É isso, mestre. E o pessoal lá, o Guerreiros do Morro, que está nos acompanhando. Boa tarde, mestre Buja, transmissão top. Guerreiros do Morro, que é o pessoal do Águia, que tem um jogo amanhã muito importante contra o Vila Rica. O primeiro jogo acabou perdendo 1-0, precisa reverter esse resultado. E que também está o homem aí, diferenciado, aí, o homem que tem um projeto social maravilhoso em Nova Odessa, toda a região, o Mauro Becker, chegando na área, galera. Se derrubar é pênalti. Muito bom, João Marcos. Mestre Buja, belíssima transmissão. A gente agradece. O Guerreiros do Morro diz, boa tarde a todos da Várzea. O Guerreiros do Morro manda a todos da Várzea, uma boa tarde aí. E também com a gente, também o Thomas, o Thomas está nos informando, hein? Zabane 2, Bandeirante 0, hein, Bodinho? É, um resultado... É... Esse vai ser bom pro lado leste, né? Não, mas e também um resultado aí também, Bodinho, que na minha opinião aí fica ruim também para as pretensões do Bandeirantes, né? Que pode ser rebaixado, né? Agora vamos ver como fica o jogo, porque também o Ágape também tá perdendo, também o Ágape precisa vencer, né? Que tá com tudo embolado ali com dois pontos ali, Bodinho. É uma briga ali, a briga é intensa ali, hein? Pelo rebaixamento, classificação. E esse jogo aqui, Bodinho, foi um jogo aí onde quem teve as melhores oportunidades, na minha opinião, foram o lado leste. Aí lado teve com o Vinícius, teve tomar as iniciativas ali. O Du perdeu, o garotinho Du perdeu aquele gol ali que não se pode perder. E em seguida, quase que o Brasília abre o placar aí. E como o Messi Buja, a gente e o Bodinho, a gente sempre comenta, né? É, oportunidade no futebol, a gente quando tem que fazer, né, Bodinho? Porque quando não faz, às vezes a gente se lamenta no final do jogo, lá na frente, no campeonato. Tem oportunidade, tem que fazer. Porque às vezes faz falta, né, Bodinho? Isso foi o que aconteceu aqui na final. Na final da terceira divisão aqui, entre Birigüis e Paysandu. A equipe de Paysandu teve três lances idênticos a esse do Duduzinho aqui e errou o gol. O rapaz não foi infeliz, errou o gol. No fim, aos 40 minutos, um pênalti legítimo para a equipe do Birigüis, onde o Marco Aurélio foi lá e fez 1-0 e o título do Birigüis. É, e como o Bodinho falou, né? Oportunidade tem que matar, porque muitas vezes faz falta, muita falta aí. É, mas as duas equipes aqui, cada uma, as duas equipes com três pontos aí, uma respeitando a outra. Chegou aquele no começo, como eu falei, o jogo ali estava muito pegado, brigado no meio ali. E na minha opinião, o lado leste começou melhor. Na minha opinião, o Brasília veio para jogar fechadinho, para jogar por uma bola, né, Bodinho? Aquela escapada ali, tentar fazer o gol. E nessa oportunidade que teve ali com o garotinho Du ali, do lado leste, e não fez. Em seguida, quase ali, que boa defesa do Chico. Que defesa difícil fez o Chico, hein? O Chico é hoje, sem dúvida nenhuma, da região. É um dos melhores goleiros que está tendo na região toda aí, entendeu? Um goleiro bem capacitado, calmo, tranquilo. Sabe das pretensões da equipe, sabe da necessidade da equipe, entendeu? É uma pena que a hora que ele pega a bola lá, não tem, ele olha pra frente assim, não tem pra quem tocar, não tem nem na lateral, nem na frente, onde ele acaba rifando a bola pra frente. E é onde sente a falta que faz o Bruno, a falta que faz o Dedinha, onde que se esses estivessem aqui, o jogo poderia ser outro, viu? Sem dúvida seria outro. É, e nessa hora, Bodinho, aí as rodadas acontecendo, aqui é a quinta rodada aí do Campeonato Amador de Santa Bárbara do Oeste, é agora diretoria, jogadores, começa a fazer aquelas contas aí, né, pra ver quem é os adversários, começa a estudar. Olha, teremos aí 45 minutos de segundo tempo aí, onde muita coisa pode acontecer. E também a cabeça dos diretores de time aí, Bodinho, de jogadores, agora começa a pensar, né, eu pego quem, com quem eu jogo, aquela dúvida e o importante que o jogo rolando, hein, Bodinho? É, agora é um lance complicado, você vê que a equipe do, se você analisar aqui por baixo aqui, você vê a equipe lá do leste aqui preocupada em se acertar, aí você vê já a equipe do Jardim Brasília lá tranquila, sem pretensões nenhuma, entendeu? É, a gente sabe aqui, relatando que pelos investimentos feitos no campeonato, hoje a equipe do Leste foi muito prejudicada, porque o investimento que ela fez, hoje perder esses quatro jogadores que ela perdeu,
que fazia diferença num jogo desse, brincando, entendeu? Jogadores capacitados, ex-profissionais, com muita categoria, com muita dedicação, e acaba uma expulsão dessa, um problema que teve no jogo passado, acaba prejudicando a equipe em geral, aonde que se perder um jogo desse, uma equipe que era candidata aí a brigar pelo título, ou pelo vice, ou pelo terceiro lugar, hoje ficaria fora do campeonato. É, Bodinho, é complicado, né? O futebol, como a gente, como o Bodinho falou, né? O campeonato, quando começa, não é fácil, pois diretores, diretoria, os presidentes, e é isso aí. E esse ano aí, esse campeonato ficou muito forte também, muitas equipes da primeira divisão acabou desistindo aí, não conseguiram montar, ninguém sabe se conseguiram montar os times aí, né? Então, começou aí, são 10 times só da primeira divisão esse ano aqui em Santa Bárbara do Oeste, e ficou muito forte a divisão, hein? E na verdade são 2 grupos de 5, classifica 4, e os últimos de cada grupo caem, hein? É complicado, hein? Complicado. Então, João, mas eu vejo assim, em matéria de 10 equipes que estão aí disputando o campeonato, entendeu? Mas se você for analisar, João, olhando um jogo desse aqui hoje, você vê que se tornou um pouco fraco o nível de futebol apresentado por outras equipes. Você vê mesmo o futebol que o Lado Leste fez semana passada em frente ao São Fernando, foi de igual para igual, entendeu? Aí ele perdeu as 4 peças que ele perdeu hoje, não estão aqui para poder jogar. A ONU se tornou uma equipe hoje fácil de ser batida no momento aqui, o Lado Leste. Infelizmente, do jeito que está, ainda conversando com o Calango explicou que ele teve que contratar 4 jogadores essa semana para poder pôr no time, porque não tinha time para poder completar pôr em campo, o time, né? Para completar o time. Não é fácil, hein? Você já esteve presente, já acompanhou nosso trabalho lá atrás, você viu que a gente fazia um trabalho muito forte, entendeu? E eu não sei se você lembra, em 2012, quando a gente montou uma seleção, mas não estava dando certo, eu estava trabalhando na prefeitura, não podia ir na beira dos jogos, e é onde tinha um jogo que meu time, se perdesse, podia estar eliminado. Onde eu fui contra a equipe do São Rochester, eu fui para o banco, durante a semana contratamos um jogador de Campinas, que era um meia esquerda. Eu conheço muito bem, Bodinho, eu conheço essa história, e o nome dele chama Jorginho. Jorginho foi lá. Homem é multicampeão, Bodinho. Ele é campeão da Várzea lá. Aquele homem, Bodinho, fez história aqui no Ferroviário, e eu conheço a história dele em Indaiatuba. Contratar ele aí, o time de Indaiatuba, acho que antes da pandemia aí, há 2-3 anos atrás, e naquela final que aquele Jorginho jogou bola e deu o título ao time de Indaiatuba, o homem saiu como herói. Joga muita bola. Hoje eu não sei se ele tá jogando, mas parece que ele tá jogando futebol, mas o Jorginho é diferenciado, hein? Eu devo esse favor a ele e ao Trator. O Trator que jogou esse ano aí, veterano aí pro Molon. O Trator na época trouxe ele, né? Ele veio pro jogo lá e acabou com o jogo, onde a gente ganhou. Acho que foi 4-1 ou 4-2 da equipe do São Rochester, onde a equipe veio até a ser rebaixada, né? E não disputou mais o campeonato, entendeu? Então são coisas que o futebol traz, onde a gente não pode perder a esperança. E aí por um ponto a gente ainda quase classifica para outras fases. Se nós classificasse, ia dar trabalho, porque aí o time já ia estar mais completo, né? Mas tudo no time é o quê? É a organização. Você tem que ter organização dentro de uma equipe, como numa família, em todos os setores da vida, né? É isso aí, Bodinho. O Bodinho falou tudo. E aí o Dedinho aí tá nos acompanhando. Ele fala qual, fala que xingou. Não sei onde o Bodinho, o Dedinho fala que não xingou. Mas é isso aí, hoje você, Dedinha, tá fazendo muita falta aqui, como a gente já falou, nesse meio de campo do Lado Leste aí, porque o Dedinha tá jogando fino da bola aí, um grande jogador, faz muita falta, não só pro Lado Leste, para qualquer time que ele joga. E também com a gente aqui o Lineker, grande volante, joga no Zanaga, é isso aí. Então o Lineker tá nos acompanhando, boa João Marcos, boa Mestre Buja, e o Rael Graciele, boa tarde pessoal, ele que está nos acompanhando aí. E vamos voltar aí pro segundo tempo aí, teremos aí mais 45 minutos aí de muitas emoções, até o momento aqui, 0-0, Lado Leste e Brasília. Nos aguarde que teremos um grande jogo, hein?
Grande jogo aí, um grande segundo tempo aí. É, meus amigos, hoje é a última rodada, hein? E aqui todos os jogos acontecem no mesmo horário aí. É, tá aquela ansiedade, hein? Os times jogando no campo, os adversários jogando em campos diferentes no mesmo horário. Só quando acabar que eles vão ficar sabendo quem classificou, quem não vai classificar. É muita briga por classificação, hein? As duas equipes parece que não vai mexer. Não vai mexer. Então. Teve umas trocas aí, mestre Buja. Vamos dar uma olhada para ver. É, mestre Buja, João, ouvintes aí do esporte nosso aí. As duas equipes praticamente estão classificadas, viu, gente? É, hoje o que está acontecendo com a derrota do Bandeirantes. Está jogando Bandeirantes e Zabane. Para o Zabane, a equipe do Bandeirantes está sendo rebaixada. Então aqui, se o lado leste ganhar, classifica em segundo. Se ele perder, classifica em quarto. Se empatar, pode ser que classifica em quarto ou em terceiro. Tudo pode acontecer, Bodinho, tá tudo em aberto ainda. Mas já estão todos classificados. Isso. Lado leste está classificado e o Brasília também já está classificado. Isso, aí já o Bodinho já passando em primeira mão aí. A Emily Santos, boa tarde pessoal, tá nos acompanhando. O Rael Graciele, não deu para comparecer. O Rael tá avisando a gente aqui. Eu, o João Marcos, mestre Bodinho, não deu para comparecer a camisa para vocês. Mas em breve está em suas mãos. Vou ficar ligado aqui, hein? Ele está nos acompanhando, o Rael Graciele. Espero que o lado leste consiga a classificação. A torcida está em peso nos acompanhando aí, de casa aí. E torcendo para o lado leste, torcendo para a classificação do lado leste. Mas são duas boas equipes. Está 0-0 até o momento. Tudo pode acontecer. Jogo agora no começo do segundo tempo aí. As duas equipes com certeza agora vão buscar o gol. Vão abrir, viu, Bodinho? O que eu tenho a dizer é que eu vi, nós que esteve presente no jogo passado entre Lado Leste e São Fernando, o que a equipe do Lado Leste jogou de igual para igual, do mesmo nível que a equipe do São Fernando, onde o Chico teve uma grande defesa, um espetáculo de defesa que ele fez lá, onde ele defendeu a bola por duas vezes no mesmo lance, entendeu? Dois lances consecutivos. E hoje, infelizmente, não está apresentando nem a metade do que apresentou contra a equipe do São Fernando na semana passada. Isso, ali uma falta muito forte ali no Filipinho ali, hein? E vai chumbo grosso ali pro Chico ali, o jogador tá sentindo muito ali, o Dodô. É, e o Matheus Pamazzi, Mateuzinho, acompanhando de Lisboa, Portugal. Alô, mestre Buja, é isso aí, hein? Oh. E a gente fica feliz, hein? O pessoal lá em Lisboa, Portugal, acompanhando a transmissão do Estação Esporte Show, hein, Bodinho? É, isso aí, a gente transmite nosso abraço aí. É onde eu falo, para ele estar acompanhando, porque sabe que o trabalho aqui é sério, que vocês fazem um trabalho muito bom em apoio ao futebol amador, em todo sentido, sem escolher equipe, sem escolher torcida, sem escolher ninguém, entendeu? O que a gente tiver que fazer aqui, a gente faz para transmitir e melhorar cada vez mais o esporte amador de Santa Bárbara e região, né? É isso aí, Bodinho. Lá vai o Rafa isso. Olha para a área. Lá vem aquele cruzamento, hein? E lá vem Brasília. Aquela jogada ensaiada do Rafa pro Filipinho. Filipinho deixa, saiu. Não, faltou perna para ele. Entendeu? Faltou perna pro Filipinho, hein? Correu muito já hoje. Alô, amantes do futebol. Estamos de volta aí. Mestre Buja foi tomar aquela água. E aquele intervalo bacana aí com o João Marcos e Bodinho. Mas estamos de volta aí para este segundo tempo aqui no campo do Mirzinho Daniel em Santa Bárbara do Oeste. Olha só o Luther, sem falta, conseguiu desarmar. O juizão disse que está valendo tudo isso aí. É 0-0 até o momento. Pedi para a Elaine tirar aquela blusa dela, por favor, que está pegando nas imagens aí do Estação Esporte Show. Obrigado, Elaine, sempre ligado aí. Obrigado aí mais uma vez. Aqui estamos aí com 2 minutos e 30 deste primeiro tempo. 0-0 aqui no Mirzinho, Daniel. Pediu a falta, o juizão já marcou aí, né, Bodinho? Falta, correta falta. Você vê, não tem um atacante, né, para poder esperar o lançamento, né? Mestre Buja, não sei se você está se acompanhando a nossa fala aqui. Opa, tô acompanhando, velho. Tanto a equipe do Jardim Brasília, o jogo terminando agora, classificaria em segundo lugar.
e o lado leste classificaria em terceiro ou quarto lugar, dependendo do resultado do outro jogo, entendeu? Mas as duas equipes aqui já está classificada e a equipe do Bandeirantes perdeu no jogo de 2-0, igual está, se perder, está rebaixada. Aí classifica as quatro, quatro de cada grupo, é isso? Quatro de cada grupo e só o último que está rebaixado. Isso. Foi falta, a bola bateu na mão, podia ter dado a mão. Seguir. Olha só a equipe do Brasília, descendo aqui o garotinho, camisa número 6, é o Dani. Dani tocou, deixou com o Patrick, que entrou também aí, o garotinho Patrick na equipe do Brasília. 0-0 até o momento. E eu quero aproveitar, né, aquela hora você estava falando do Mateuzinho. O Mateuzinho que era treinador do Parcão, viu? E ele foi lá para... Ele está na Inglaterra ou Portugal? Tá em Lisboa. Lisboa, né, Portugal. O Mateuzinho, grande abraço a você, viu, Mateuzinho. O mestre Burja que até trabalhou aí no casamento dessa fera aí, viu. O mestre Burja, Elaine, trabalhamos aí no casamento dessa fera aí. O Mateuzinho que foi... Ele casou e já embarcou pra Europa aí. Um grande abraço, viu, Mateuzinho. Você é fera demais. Aguardo o seu retorno e a sua participação com a gente aqui no Estação Esporte Show, garotinho, você é fera. Olha só, chegava ali a equipe do Brasília, mas foi desarmado. Lado leste, retoma mais uma vez, toca mais atrás. Rafinha hoje jogando aí como se fosse o Carneiro, mas ali não é o Carneiro, é o Rafinha. O Carneiro que está suspenso, né, Bodinho? Infelizmente para a equipe do lado leste, né, uma perca muito grande, muito enorme, né, que é um jogador capacitado, de grandes poderes, né, de defesa até de ataque, e infelizmente por longos quatro anos... Olha só, Bodinho, segura a batida, Bodinho, pode concluir, Bodinho. Por longos quatro anos eles ficaram fora do Campeonato Amador de Santa Bárbara. É isso, Bodinho, manda um abraço pessoal do Society Arena Galileu, amanhã tem União Aparecida, hein. Bora, Brasília! É, Juninho, amanhã nós vamos estar aqui vendo vocês aqui amanhã, conhecer, ver o time de vocês, que a gente já viu jogar o primeiro jogo lá, time bons, ótimos times amanhã. Amanhã, União Aparecida aqui e Milionários, aqui no Mirzinho, antes de nós amanhã, às 8h30 da manhã. É, o Milionários, Milionários que já teve o técnico, o Parça, né, João Marcos, Bodinho, vocês lembram do Parça? A fera, o treinador do... Foi treinador do Milionários. Na época que eu cheguei a começar a transmitir, eu narrei. Eu estava lá do lado de fora, na verdade. A gente narramos pelo celular e as cobranças de penalidades entre Atlético Barbarense e Milionários. Olha só o lançamento nas costas da zaga. O garotinho chegou ali, o Patrick. Impedido já. Mas olha só, não pode ter essa bobeira aí. Se não está impedido ali, ele errou o chute, na verdade. Mas é um lance para ficar atento aí pro próximo, né? Aí você vê onde a gente fala, né? Um moleque desse aí, aparentemente, tem o quê? A média de 20 anos, se tiver, não muito mais. No lance desse, ele e o goleiro sozinho, mesmo assim ele errou o gol. Se é o Bruno, com 40 anos, se é o Dedinho com seus 40 anos, desculpa falar a idade, tô falando. Dedinho tem 40? O modo de falar. O Dedinho tinha 25, Bodinho? Eu tinha certeza que eles não erravam um gol desse nunca, era caixa, entendeu? Olha só a equipe do lado leste, escapou o garotinho Murilo, ele tá ali sozinho, vai descolar o cruzamento, pediu toque, o juiz disse que o braço tava colado ali, viu? O Calangão regalou o olho ali, o Calango, mas tá valendo tudo isso aí. Mestre Buju, Eduardo Factuoso tá aqui nos acompanhando, o Henrique Oliveira, Matheus Pamazani, Carecudo, olha, tá pegando o pé também do... O John Henrique. Ah, gol, Mestre Buju, o Mestre Buju esqueceu o gol. Ali do lado leste, ali, Mestre Buja. Número 8. Gol, hein? Ô, João, na hora que o Mestre estiver ocupado, você já narra, João. Isso aí é o combinado. O moleque que fez o gol da equipe lá do leste aí tem 15 anos. E que gol, hein? Lá do leste acaba de fazer o gol aí. 1-0, garotinho. Eu peço perdão, não vi quem fez o gol. Qual o nome dele, Calango? Como é que é o nome dele? 15 anos o menino tem, ó. Pra você ver como é que tá a equipe do Calango. Qual que é o nome do garotinho, o número da camisa dele, o João Marcos? Cauã. Cauã. O Cauã, camisa número 14, Cauã foi pras redes. O mestre Buja pede perdão para vocês aí, que o mestre Buja esteve fazendo aqui umas anotações e bobeando aí, mas perdão. Cauã foi pra rede. Cauã, você é diferenciado. Tirar o chapéu para essa equipe aí, ó. Pelo Calango, pelo trabalho dele, entendeu? Porque só quem entende de futebol para ver
o trabalho das pessoas que estão fazendo. Se colocar um moleque de 15 anos num jogo desse, não é qualquer um que faz, não. Não é qualquer um que faz isso, não. O Calango está aprendendo muito com o treinador do Corinthians, hein? O Calango que é corintiano, o Falantão é corintiano, então, e o Wellington Oliveira, presidente do Guarapari, está nos acompanhando nesse grande jogo aí. O Brasília vem para a substituição aí agora, vai tentar mexer aí, tentar buscar quem sabe o gol de empate aí, mas até o momento, lá do leste 1-0 aí, gol do Cauã aí, garotinho de apenas 15 anos e diferenciado, hein? Cauã. Que personalidade teve o garotinho na frente do gol. Não teve medo. Não teve medo, né, Bodinho? Ali jogou como veterano. Jogou. E o Dedinha tá nos acompanhando. E o Dedinha tá querendo corrigir a gente. Fala que ele tá com 35. Não, Dedinha, você é diferenciado. Mas tá com cara de velho já. Tá parecendo que tem 50, viu, Dedinha? Olha só, chegando aí a equipe do lado leste mais uma vez. O goleirão Rodrigo faz ali a defesa e sai jogando. O João Marcos, a chance do João Marcos, você narrar o seu primeiro gol, João Marcos. Você perdeu também, João Marcos. O João Marcos estava ali acompanhando o lance, eu falei, o Mestre Bugi deve estar atento, mas né? Mas narrou, acontece, isso aí a gente... Acontece, na próxima tava nós todo narra, mundo eu trabalhando aqui. E o lance foi bem rápido, foi muito rápido, entendeu? Perdão, né? Um garotinho rápido, né, Bodinho? Foi 15 rápido. Anos, foi rápido, que personalidade, ali já dominou e... Olha o Felipinho dominou. Ele é rápido, ele é habilidoso, tá na área. Ele cortou pra dentro, fez o cruzamento. Lá no segundo pau, vai pintar um voleio, goleirão ali. O zagueirão Olívio faz o corte ali parcialmente. Olha só a equipe do lado leste. Olha só o autor do gol aí, o Cauã. Com essa vitória, a equipe do lado leste termina o campeonato, termina a primeira fase em segundo lugar. E o lado leste está gostando do jogo, hein? Mais uma vez o lado leste tentando chegar ali. Vence por 1-0 aqui no campo do Mirzinho Daniel. É a quinta rodada do campeonato amador de Santa Bárbara do Oeste. Fechando aí a primeira fase. Olha o Vinícius. Se tocar é perigo. Não, Vinícius, muito forte, garotinho. Isso não deu. Foi um toque, foi um lançamento, mas ela escapou. Aí eu falo, Dedinha, mesmo você estando aí, fazendo parte da equipe, você era para estar aqui também torcendo para a equipe sua. Desculpa eu falar, mas eu cobro isso aí. Hoje vocês, quem não veio aqui, a torcida do lado leste, que não compareceu aqui, ó, tá perdendo de ver um moleque aqui de 15 anos jogar de igual para igual, sem medo, dividindo todas, brigando o tempo todo, sabe? Eu cobro a torcida do lado leste, que a semana passada fez uma puta festa, uma festa muito grande, muito bonita lá em cima no Laudice, entendeu? E hoje aqui, que é mais perto ainda da casa de vocês, da divisa, o pessoal não veio. Se você contar ali fora ali, você não tem mais do que 10, 20 torcedor da equipe do lado leste, entendeu? Então, gente, vocês têm que, a torcida do lado leste aí, vocês têm que respeitar mais o trabalho do Calango, dar mais apoio para ele, ajudar ele a mais, não financeiramente, mas dando a palavra de vocês, dando a presença de vocês, entendeu, gente? Calango merece. Olha só, chega aí a equipe do Brasília, mais uma vez o garotinho, olha o cruzamento nas mãos do goleiro Chico. Ô, João Marcos, segura um pouquinho aí que, olha, o André Luiz, ele tá dizendo, Luther é um dos melhores volantes de Santa Bárbara do Oeste. É, obrigado, viu, André Luiz. Ele tá dizendo, fala comigo, Mestre Buja. É isso, garotinho, estamos aí. Obrigado, viu, o André Luiz, ligadinho aí na nossa transmissão. Também com a gente aqui o Nathan Cantelli também. Luther está em boa fase, joga demais, com certeza. Matheus Panazzi também, Mestre Buja, grande narrador e melhor churrasqueiro. Obrigado, viu, Mateuzinho. Quem sabe o Mestre Buja vai assar um porco, né? É, com certeza. Junto com o quinhão do gás, né, João Marcos? Ah, mas ali é porco no rolê, João Marcos. Ali é com o quinhão, ali é com o Wagner Alessandro, aquela fera. Olha só, a equipe do lado leste chegando aqui, fez o toque, foi pra tabela, tentou o drible. Ele tentou escanteio. Caneta, na verdade, ali, né, Bodinho? Escanteio, né, Bodinho, ali, né? Ele tentou passar, dar uma caneta ali, mas não conseguiu. Escanteio pro lado leste. Matheus Panazzi, essa fera aí. Obrigado, viu, Matheus? Lá em Portugal, ligadinho na nossa transmissão. E lá vem o lado leste, hein? Cobra esse escanteio ali, vem chumbo grosso ali pro Brasília. Olha só o levantamento, vem bola perigosa. 16, olha só, né? Ela foi lá direto nas mãos do goleiro Rodrigo, que já sai jogando rápido, perde por 1-0 e tenta buscar aí o gol de empate, o garotinho. Né? A equipe do lado leste hoje jogando bastante desfalcada, mas vai vencendo o jogo aí, com o Rafinha jogando na zaga ali. O Rafinha
está ali sozinho, sozinho. Olha só a equipe do lado leste. Chega o garotinho Ricardinho, pedalou, tocou aqui na direita com o Luther. Luther domina, tocou com o autor do gol, o Cauã. Olha, olha bem esse moleque aí. O Cauã, ele, como é que ele domina a bola, como é que ele toca a bola. O zagueiro agora parou no lance, não era pra ter parado o zagueiro, entendeu? Mas o moleque, 14 anos aí, o 15 anos, número 14 aí, o Cauã, não tem medo não, viu? Ele vai pra cima, Bodinho, ele vai pra cima. Tocou ali o goleirão, Chico deixou com o Rafinha. 1 a 0 para a equipe do lado leste. Gol marcado pelo Cauã. Olha só o garotinho, vai bater daí. Ele fez a finta. Se chegar na área, perigo. Saiu o Chico dele, ele bateu. Golaço! Golaço. Golaço! Patrick, camisa número 13. Ele foi fazendo fila, entrou na área, na saída do goleiro Chico, ele bateu pro fundo da rede. Moleque e novo também, pelo jeito, viu? O jogo, a equipe do Brasília. 1 a 1 aqui no Mirzinho Daniel, Bodinho. O zagueiro parou no primeiro lance aqui. Aparentemente parece que o zagueiro tá cansado com o zagueiro do S. Ele não correu na bola, não deu uma pegada. João Marcos, e que golaço, João Marcos! Foi muito rápido, Messi Bojo. O garotinho, como o Bodinho falou, dominou, foi pra cima e não deu oportunidade pro Chico. Chico saiu, mas nada pôde fazer. Um lindo gol, hein? E que gol, a garotada hoje tá diferenciada aqui hoje, hein? O garotinho levou pra diagonal, aí já fica difícil pro goleiro. Quando ele tentava fechar o ângulo, João Marcos, aí já era tarde demais. A bola foi morrer no fundo da rede. 1 a 1 aqui no Mirzinho Daniel. E a equipe do Brasília vem pra cima. Eles querem também a virada do jogo, hein? Vem pra cima. O Rafinho toca mais atrás com o goleiro Chico, né? 1 a 1 aqui no Mirzinho Daniel. E agora, Bodinho? O jogo... Não. Olha lá. O Brasília tá apertando ali, viu, Bodinho? O Brasília, de uma hora começou a apertar o jogo e pra cima e conseguiu fazer o gol no lance muito feliz do menino lá. Um golaço, realmente, como você gravou aí, como você narrou o gol aí. Mas a equipe do Atlético estava bem. Não pode bobear que o Brasília vem pra cima. O Brasília cresce com esse gol. Olha só o Luther, vai levar cartão, hein? O juizão vai lá, entrada feia ali. O Luther chegou firme ali. Chegou firme, né? Uma entrada feia assim, uma entrada forte, né? Na verdade, não foi feia, foi forte, né? Isso. Mas o juizão entendeu que só foi força mesmo, que não teve maldade, na verdade, aí, né, Bodinho? Não deu cartão, foi só uma chegada simples na correria, um mais forte, um mais rápido que o outro, né? E teve que fazer a falta. Se não faz a falta, o moleque saía com a bola em direção ao gol. Olha só, o jogador Cauã escapando mais uma vez, o garotinho vinha dominando, mas chegou ali como... Chegou de ladrão ali o Maílton e roubou e deixou mais atrás com o jogador Fernando. O Fernando deixou com o Maílton mais uma vez. O Vinícius está ali se bobear, olha só, não pode brincar, porque se o Vinícius rouba ali, ele vai na cara do gol, garotinho. O Vinícius, que tem sangue de matador, né, de atacante, o Clebinho. Lá do supermercado Souza, do restaurante Espetaria Souza, ligadinho aí na nossa transmissão. Obrigado aí ao Clebinho do supermercado Souza, sempre apoiando o futebol amador. E também aproveitar e mandar um abraço pro Careca do Esporte, que está sempre também ligadinho aí, o treinador aí da equipe do São Fernando, o Careca do Esporte. Olha só, virou lá com o Emerson. Emerson bateu de longe, Rafinha espirrou o taco, ficou com o Luther. Pediu o toque, sem querer ali, conseguiu roubar. Felipinho também, sem querer, tocou de cabeça. Olha só o autor da equipe, o autor do gol da equipe do Brasília, o Patrick. O garotinho é bom de bola, hein, mestre? Ele dominou, tocou mais atrás, deixou com o Claudinho. Claudinho tentava o toque ali com o Dodô, foi desarmado. O lado leste escapa mais uma vez. Ele fez o break, o garotinho no meio de dois. Ele tentou passar no meio de dois, deu certo aí, tabelou com o adversário. Tentava o toque ali nas costas da zaga, mas foi mais preciso aí o zagueirão da equipe do Brasília. Felipinho levantou a cabeça, tocou mais atrás com o Fernando. O Brasília vem pra cima, o Brasília sente o melhor momento. Olha só o Luther, dominou ali, não, de cabeça ele deu o toque preciso, um passe na verdade. Olha só o toque, mais uma vez, garotinho nas costas da zaga ali, foi desarmado o Murilo. Se passa é perigo. Toca a bola a equipe do Brasília.
o Fabrício. Fabrício mais uma vez dominou, tocou aí com o Maicon, né? O Maílton, na verdade. Toca a bola a equipe do Brasília, Filipinho. Vem pra cima a equipe do Brasília. O motor da Brasília está roncando aqui no mirozinho, Daniel. Olha só, Patrick, ele cortou pro meio. O garotinho é rápido, habilidoso. Clareou pro chute. A bola venenosa que se dá rebote. O Filipinho vinha babando ali, hein, João Marcos. Mestre Buja, Bodinho, garotinho rápido, hein, Bodinho. Que moleque. Personalidade tem um moleque, hein, Bodinho. Entrou e mudou o ritmo do jogo. Mudou o jogo, entrou agora há pouco tempo. Além de fazer o gol, tá dando trabalho pra zaga do lado leste. É, e olha ali, quase ali, o garotinho entrou, o garotinho como tá, parece um raio, mas o garotinho. É, ele hein? Corta bonito, ele finta, ele abriu para fazer o chute. E olha se o goleiro Chico dá o rebote ali, tchau, porque o Filipinho chegava inteiro ali, como se fosse um fenômeno no gol da contra a Alemanha, né, João Marcos? Olha só, isso, chega mestre. O Olívio. Tocou bonito pro Luta, ele não teve domínio, o garotinho chegou ali, o Fabrício e roupa dele. A equipe do Brasília, 1-1, o Brasília vai levando aí a melhor aí com esse empate até o momento aqui no campo do Merzinho Daniel em Santa Bárbara do Oeste. Também quero mandar um abraço aí pro Barbecue Grill, também ligadinho aí na nossa transmissão, sempre apoiando aí as nossas transmissões. Obrigado ao Barbecue Grill, de novo endereço agora ali no comecinho da Avenida Iacanga. Olha só, chegou o Olívio, foi pra cima o juizão, disse que tá tudo normal, disse que apenas tiro de meta. O Olívio chegou como um trator, hein, Bodinho? Ah, eu sou sincero, pra mim foi falta, viu? O zagueiro deixou chegou a bola muito forte, e foi em, né, cima do, em cima do menino. É, na minha opinião também é falta, eu tava só aguardando aí a opinião das feras aí, dos nossos comentaristas, João Marcos e Bodinho. E o juiz expulsando o treinador. Expulsou ali, ele tá dizendo, eu não te xinguei, por que você me expulsou? Então, ele tá dizendo, eu tô traduzindo pra vocês, ele tá dizendo, eu não posso falar. Na minha opinião, olha o erro do juiz. Ele expulsou, mas o cara tá aqui. E o juiz continuou com o jogo em andamento. Teria que parar o jogo até o treinador sair de campo. Olha só o lado leste, chegou ali tentar o toque, Vinícius fez a tabela, tocou mais atrás com o Fabrício. Fabrício deixou ali com o Luther. Murilo também participa desse bate-bola aí. Toca a bola. Olha só o autor do gol, o Cauã. Cauã, que depois eu vou narrar um gol dele, né? Nem que seja pra gravar um gol pra ele, né? Pra pagar essa falha do Mestre Buja hoje aí. Né? Olha só o Cauã, dominou, tocou aí no meio com o Ricardinho. Ricardinho, olha só que tapa na bola, tocou com o Luther, aqui da equipe do lado leste. Tocou aqui, olha só, o garotinho é abusado esse Luther, ele penteia pra lá, ele penteia pra cá, como diz o... Ele rabisca pra lá também, como diz o Ed da Live. Olha só o garotinho, olha só que tabela, entrou na área, olha só o lado leste, a deixadinha, bateu, gol. Vinícius! Gol! É do lado leste! Ó, zelador. Vinícius, camisa 11, foi pra rede o garotinho e ele oferece o gol pro Clebinho, seu pai, lá no Mercado Souza acompanhando. E que golaço e que jogada bem trabalhada da equipe do lado leste, Bodinho. É, foi uma jogada bem trabalhada na base da... o menino aí, o volante é Luther, né? É. Ele dominou a bola, fez um trabalho pensado. Eu já até ia falar que eles estavam meio cansados, não estavam jogando com vontade. Mas usou a cabeça, usou a inteligência e fizeram um lindo gol, viu? Bola trabalhada, um lindo gol. E esse gol aqui no Mirzinho, gol lá no Centro Social Urbano, hein? Molon, 3-1, hein? Saiu mais um gol do Molon, hein, Bodinho? É, Molon é equipe guerreira, forte também. A gente fica triste com a equipe do 1º de maio. Não sei como é que vai ser lá, qual equipe que tá 100 pontos lá, entendeu? Como é que tá a escala, a classificação. Mas o resultado é ruim para a equipe do 1º de maio, do Ágape, né? É isso aí, o representante ali vai lá, pede para as crianças sair.
E o Eduardo Faculoso está falando, Calango é um cara guerreiro e de uma humildade imensa. E o Lado Leste não merecia a palhaçada que foi feita com o Lado Leste. Isso é a opinião do Eduardo Faculoso. O Emerson Souza, já joguei muito aí, hein, mestre? O Emerson Souza falou que já jogou muito aqui no Mercy. O Emerson Souza, pensa num menino que parece que tem 4 pulmões, viu? O Emerson Souza, um grande abraço, viu, meu querido, pra você. Jogamos juntos aí na equipe do saudoso Leolindo aqui, aqui no Mirizim Daniel, em vários campos aqui, né, nos campeonatos de Santa Bárbara do Oeste. Um grande abraço a você, viu, Emerson, a você, ao Macalé, toda a galera aí do futebol do veterano ali, também da Arena MM Fernandes, toda a galera aí, grande abraço a todos vocês. Obrigado, viu, Emerson, pelo carinho da sua audiência. Aqui, Lado Leste 2, Brasília 1, e o Brasília vem pra cima. Dominou mais uma vez o garotinho Emerson, fez a volta no meio de dois, pedalou pra cá, pra lá, bateu de longe, ela ficou tranquila para o goleiro Chico, que faz a defesa firme e forte e segura. E ele olha pra lá, pra cá. Você vê, o Chico não tem saída, coitado, olha lá. Aí ele chuta a bola pra frente. Difícil, né, Bodinho? E aqui muita gente... Lá, pô, aqui. Rifou a bola, na verdade, né, Bodinho? Mas não que a gente fala rifou assim, a gente fala o goleiro errou, né? É porque que ele não tem saída, não tem pra quem tocar, infelizmente. Não tem opção, né, Bodinho? Não tem opção de sair jogando. Um lateral não abre, um atacante, não tem atacante aqui na frente, entendeu? Olha só, a equipe do Brasília toca a bola com o garotinho Patrick, autor do gol. Ele orienta a sua equipe e falou, vou inverter lá pro Emerson. Sozinho o Emerson, o Vinícius chegou firme ali e desarmou o Emerson. Toca a bola a equipe do Lado Leste. E lá vem o Lado Leste, hein? Lançamento Lado Leste, hein? Nas costas da zaga ali, dominou. Ô, João Marcos, o mestre Bush deu essa parada aí que passou um avião aqui que chegou a tremer o Mirzinho Daniel, viu, João Marcos? Isso, o Society Arena Galileu fala, melhor campeonato da região, mas a arbitragem tá fraca, hein, Bodinho? Ele tá falando, o menino da Arena Galileu. Eu esqueci o nome do menino da Arena Galileu. É o Juninho. O Juninho, né? O Juninho, isso. Grande abraço, viu, Juninho? Eu que já joguei bola lá na Arena uma vez lá, um grande abraço, viu, Juninho? Eu vou falar pra você, Juninho, que a gente tá vendo aqui nos campeonatos, nos jogos que a gente tá trabalhando aqui com a equipe aqui, e hoje a gente já viu aqui, infelizmente, não vamos dizer que os juízes estão sendo fracos, eles estão abusando da lei que eles têm, que qualquer agressão tentada, tentativa de agressão já podem parar o campeonato, entendeu? Então isso aí serve já para você, avisar vocês aí, todas as equipes aí que estão disputando, que não adianta discutir com o árbitro, com o juiz. Tem que ir para o jogo e jogar bola. Pelo que a gente está vendo aqui, a arbitragem, para eles parar um jogo é 2 minutos. Eles não pensam duas vezes, não. É, com certeza. E o menino da Arena Galileu está falando, o nome dele é o Vinícius. Tem o Vinícius e o Vinícius lá ligadinho lá, um grande abraço, viu, o Vinícius. A gente conhece lá o responsável lá, que é o Juninho, né, que é o dono do time. Tem o Juninho e o Vinícius, hoje quem tá lá é o Vinícius, e que também, aí o Thomas Turbando Alves, classifica quantos por grupo? Classifica 4, o último cai de cada grupo, classifica 4 times por grupo aí. Eu quero mandar um abraço também a Bruna Lima, também acompanhando, Silvio Laerte também, meu xará, obrigado aí. O Vinícius aí, o Caio tá perguntando quem fez o segundo gol do Lado Leste. Foi o Vinícius, né? O Vini Gol, como é conhecido também. É, e um golaço, viu? Uma jogada bem trabalhada aí da equipe do Lado Leste, que vem tentando aí mais um gol aí com o garotinho. Olha só o Murilo. Dominou, pediu o toque Vinícius, dominou, fez a parede, toca a bola, a equipe do Lado Leste, mas tocou errado o garotinho Murilo, a bola se perde pela linha lateral. Quero mandar um abraço também aos nossos amigos, nossos parceiros, Marina Ferreira, maquiadora profissional, design de sobrancelha também, a nossa amiga Marina Ferreira, aquele abraço aí e muito obrigado para você estar com a gente na nossa transmissão. Marina Ferreira, maquiadora e também design de sobrancelha, hein? Você que vai casar, né, o João Marcos? Você que tiver, leva sua noiva, né? Você que vai fazer 25 anos de casado, começa isso. Mas muita gente aqui na nossa transmissão aqui. Muita gente participando aí, João Marcos? Muita gente. Eu quis dizer o Nelson. Nelson vai quantos anos de casado, Nelson? 13 anos de casado, hein, Nelson? Levar a patroa lá pra fazer aqui, dar aquele talento, não é, pra vocês aí sair, né, na noite aí, curtir a noite aí
né? Bem, bem, bem trabalhado mesmo aí. A Marina Ferreira, maquiadora profissional e design de sobrancelha também, com o telefone 19-98217-2546. Marina Ferreira, na verdade. Um grande abraço. É, e o Cícero Daniel, grande volante, está nos acompanhando lá. Acompanhando esse grande jogo aí, torcendo aí pro Rafa, o pessoal que joga com eles, outros clubes aí. Tá lá em Americano, Cícero Daniel, os Moreiros Alagoano, boa tarde, lendas, tamo junto. E o Caio Sabino tá falando, toca no Vinícius que é gol. E o Renato Tomás, tamo junto, irmão. E o Renato falando, manda um abraço pra minha mulher Júlia. Tá falando que... segura aí, Marcos. Não foi muito rápido, hein? Grande defesa do Chico, hein? O Nelson alertou aqui porque o garotinho chegava ali com chance de fazer o gol, viu? É. E o Emerson Souza falando abraço, Mestre Bujo, vocês estão de parabéns. Bela transmissão, hein? Obrigado, olha só. Dominou o garotinho, colocou no chão o garotinho Rafinha. Toca a bola, a equipe do lado leste. Olha só, pediu o Vinícius nas costas da zaga. Visão disse que tá valendo tudo isso aí. Não tava impedido não, tá certinho. Não tava impedido não, tá valendo isso aí. Toca a bola, a equipe do Brasília. Esse aí, o garotinho, o Vitinho. Vitinho bobeou ali e perdeu. Não pode bobear dentro da pequena área. Olha só, tocou mais atrás. Olha o Vinícius, ele deu um tapa, tentou escolher o canto. Se ele toca aqui na direita, Bodinho. Um pouquinho mais de força e um palmo de altura, era gol. É o olho. Que é, João Marcos? O que aconteceu ali, Bodinho, naquele lance? Ele chutou. Deu um chute certeiro. Mas muito fraco, né? Se fosse um metro, um palmo mais alto, seria ele tentou buscar o ângulo, né, Bodinho? É, ele tentou buscar, mas errou feio, né? Não chegou, faltou muito pra chegar no ângulo, né? É isso, o pessoal do Society Arena Galileu, parabéns pelo trabalho, bom demais, hein? A gente agradece, hein? É, você tá dizendo aí, ó. Pessoal da Arena Galileu, mais uma vez aqui, ó. Não pode agredir, eles estão trabalhando, ele tá falando aí sobre a arbitragem. O... Cícero Daniel também com a gente, obrigado aí. Muita gente participando, obrigado mesmo aí a todos vocês, né? Pelo carinho da nossa audiência. Obrigado aí o pessoal da Society Arena Galileu, tá dizendo parabéns pelo trabalho, bom demais. Obrigado, meu querido, tamo junto. Aqui, lado leste 2, Brasília 1, chegamos aí a 30 minutos, mas tem falta perigosa, falta venenosa. Olha só o garotinho, olha o Emerson, bateu. Deu, ela picou ali e ficou tranquila, tranquila. O Rafa tentou direto, hein? O Chico ali, só como se fosse a bola recuada, hein, Messi Bugi ali. Ficou fácil pro Chico, hein? É, na ficou batida. Ficou fácil, aí, né, Bodinho? É. A batida firme aí do lance do... desse pro Chico é a mesma coisa que ele matar no peito e sair jogando, né? Chico, uma bola dessa pra ele não faz medo, não. É isso aí. É, como se diz, foi ele recuou pro Chico, né? É. Lado leste. Na verdade, João Marcos, eu confundi. Eu falei o 20, o Emerson é do lado leste. Eu falei errado o 20. É, só que é o Rafa do Brasília, né, João Marcos? Obrigado aí, João Marcos. Isso. Pela correção aí, João Marcos. E aqui, curioso, né? Os dois Rafa, lateral direito, do Brasília e do lado leste. Mas hoje o Rafa tá fazendo a função do carneiro, né? Do lado leste lá, né? Hoje é zagueiro. Eu ia falar agora, se fosse pra dar destaque pra um jogador, o meu destaque meu hoje vai pro Rafa, lateral do lado leste. Colocou a camisa. Que jogou pros dois lados. Isso. Da zaga. Jogou até do lateral esquerdo e muito bem. Não comprometeu em lance algum. É, até agora o destaque, na minha opinião, é o Rafa, o Bodinho, o Luther jogou muito. E o Ricardinho também, que hoje tá jogando muita bola, jogando o fim da bola, o capitão aí do lado leste, hein? Garotinho bom de bola aí, o Ricardinho, hein? É, e eu falo então também, destacando aí, orientando a todo tempo a sua equipe, né? Mas a equipe do Brasília não é boba, vem pra cima. Vai em busca do gol de empate. Filipinho. Só para, meu jogador. A gente fica encoberto aqui pela é o Filipinho, mas você leva, né? Pro fundo o Filipinho, domina, volta ali. O Filipinho ali, o Brasília vai. E ali o Chico pede calma ali, orienta o tempo todo. O Chico grita, calma. Olha o Chico. Bola pro mato que o jogo é de campeonato. Essa foi longe, hein? É, jogada dos 32 do segundo tempo, né? É, 32 e 30 deste segundo tempo. Grande jogo, hein? Aí a equipe do lado leste, 2-1, frente à equipe do Brasília.
aproveitar e mandar um abraço a toda a galera lá do Jardim Brasília, né? Sempre ligadinho também na nossa transmissão, na nossa programação, também lá no Estação Esporte Show. A galera aí ligadinha. Obrigado pelo carinho da audiência. Valeu, Brasília. Dominou mais uma vez ali o garotinho ali, o Dodô. Dodô, camisa número 8. Vinícius observa. Tem só um jogador aí na marcação. Se pegar um contra-ataque, é perigo, hein? E escapou o Murilo, eu dizia. Eu estava adivinhando, eu estava prevendo. Tocou pro Vinícius. Ele é habilidoso, cortou pro meio. Se bananou, demorou, bateu. É gol! Gol! Do lado leste, toca no Vinícius, que é gol! E ele manda esse gol lá pra espetaria do Souza. E que golaço, João Marcos! Mestre Buja, ele é estilo pai, o Clebinho, hein? Dominou, pensou, escolheu o canto, em Bodinho. O goleiro nada pôde fazer, em Bodinho. Um golaço, entendeu? É bom destacar, se todo treinador fosse igual o Calango, não teria problema na beira do campo, hein? Não discute, aceita as coisas normal, tranquilo, não responde, não discute com o árbitro, não discute com o jogador, não discute com ninguém. Calango é fera, é um exemplo a ser seguido, hein? É, o garotinho é diferenciado, falantão, né? É, Messi. O João Marcos, você observou na narração do Messi que eu tinha acabado de dizer, tá deixando o Murilo sozinho. Parece que o atacante ouviu a minha voz, né, João Marcos? É, naquela escapada ali, gol no Mirzins e gol no centro socio-urbano, hein? Os caras estão combinando. É, o Ágape acaba de descontar, hein? Molon 3, Ágape 2. Olha o Rafa. Dominou o Rafa, abriu lá na direita com o Filipinho. É, Molão que se segura, né? Porque o Ágape é uma equipe forte. Filipinho. Dois em cima dele, passou pro primeiro, isso. Ele pulou ali, pediu a falta. O juiz falou, não, Filipinho, vamos, Filipinho, segue o jogo. Tá com o jogador do Brasília, mas tá valendo tudo isso aí. Olha o Vinícius, ele quis dar um calcanhar ali, se embananou todo ali. A gente tentou, não sabe aquela letra, né, mestre? Que a letra que não saiu, virou um... O Bodinho, quando o Bodinho jogava bola, costumava fazer essas letras, né, Bodinho? Ah, eu já joguei aqui no Mirzinho aqui já, hein? Fiz um gol aqui no meio de campo aqui. Eu tava no exército em 87. Olha, tô contando a minha idade, hein? Bodinho, a gente vai somar, viu, Bodinho? Olha só, eu fiz chega história... a equipe do Brasília. Perde por 3-1, mas é valente, é guerreiro. Olha a batida, Chico caiu em câmera lenta e fez a defesa. Quero mandar um abraço também aí, um momento, a Enicel Assistec. Um torcedor aqui, olha que cena, não é só em profissional que acontece não, olha lá. Um torcedor invade o campo aqui. Olha, mestre Boji, que cena. Ô, Nelson, a torcida invadiu o campo. Tem um torcedor ali, o que que ele tá pensando? O Calango vai lá. Mas ele tá tranquilo, você vê que ele não veio pra bater ninguém, ele tá aí sossegado. O Nelson tá mostrando aí, o Calango vai lá. Não deixa conversar com ele. É só no profissional, né, mestre Boji? Nos amadores também, a torcida... de boa. Não, mas ele tá tranquilo. Ele tá com só viola. Será que ele veio fazer um show? Tá lá, tá ruim, ó, coitado. Tá... não, a gente não pode, né? Ah lá. Tá. E o Calango vai lá e toca a viola com ele. Aí, filma lá. Olha que lindo lá. É o futebol amador de Santa Bárbara do Oeste que também tem suas surpresas. Mas é uma cena até bonita. A gente não pode invadir o campo, lógico. Mas eu digo bonito, o Calango foi lá tirar o torcedor. Né? A gente não sabe de sem que briga, equipe. Sem confusão. De que equipe importa. Ele é. Mas... Parabéns às duas equipes, né? Sim, ninguém... sim. É isso aí. O Brasília tá sabendo aceitar a derrota. Eu não sei como que ele conseguiu passar, Bodinho. O portão lá fica aberto, né? Essa é a questão. É. E o pessoal da Arena Galileu tá falando. Arruma Calango falantão é fera mesmo, hein? Arruma o chinelo dele, porque o chinelo... Ah, isso, agora sim. É. Arruma o chinelo. E o pessoal da Arena Galileu tá falando. Mas fala que eu estava torcendo para o Brasília. Ele está falando que ele era torcedor do Brasília, o pessoal da Arena Galileu. E o pessoal da Arena Galileu manda um abraço aí para ele aí, Bode, pro Bodão. Tá mandando pro. Isso. Quem? Mandando o pessoal da Arena Galileu. Tamo junto. União Aparecida, a gente lembra do União Aparecida das antigas. É, aí sim, hein? O torcedor já foi retirado, né, com toda a educação, com todo o respeito, como tem que ser, como deve ser. Parabéns aí
ao Calango, né, que acompanhou aí o menino da viola, né, né? O João Marco. E o Falantão, será que ele sabe tocar aquela viola, Bodinho? Ele tentou, ah, ele, né? Mas tentou não, tocar lá, não viu? Conseguiu, não. Mas o Falantão vai dizer que a viola estava desafinada, certeza. É. Isso, e a Janaína Guimarães está nos acompanhando, hein? Saiu o número 18 aí da equipe. O Claudio Neco. Do Jardim Brasília entrou no número 22. É. É, é o Claudio Neco aí. Saiu. Com o tempo e o placar do futebol, né? Estamos aí já com 38, Messi Bui, jogados já. 38 minutos jogados. Vem, Vini, vai, afunda, Vini, afunda, pô. Vamos. Olha o Vinícius, autor de dois gols aqui no campo do Mirzinho Daniel. Lado Leste vai vencendo, o Lado Leste muito desfalcado. O Bodinho já destacou isso aí no começo da transmissão, falou no intervalo, né? E o Lado Leste é valente. É, vencendo bem a forte equipe do Brasília aí por 3-1. Toca a bola a equipe do Lado Oeste. Olha o Luther, chegava ali, o Luther tirou o pé. Mais uma vez, a equipe do Brasília se recompõe. O garotinho aí com a camisa número 8, o Dodô. Abriu lá na direita com o Rafa, camisa número 20. É. Olha o Rafa, dominou, tocou mais atrás com o Dodô. Mas a situação do Brasília também não é ruim, né, Bodinho? Tá classificando, né, Bodinho? Com esse resultado, classifica o Brasília ainda, né, Bodinho? Já tá classificado, né? Ela acaba classificando em terceiro lugar, né? E o Lado Leste em segundo, né? Isso. Tava vendo um menino aqui que foi tirado agora aqui de campo, que entrou em campo aqui, o torcedor. Ele abriu a bolsa dele ali, além da viola? Da viola, que ele tá no... Do violãozinho que ele tá na mão. Tá com mais duas chuteiras na bolsa. Aparentemente, coitado, pode ser algum cara que jogou futebol, né? Ou que gosta do futebol, amante do futebol também, que teve algum problema assim, onde a gente não sabe, né? E veio aqui assistir o jogo aí. Ou assistir ou tentar jogar, né, Boninho? Que você falou que o time tava faltando jogadores, né? Ele falou, eu vou encostar lá, quem sabe só. Será que ele escutou a nossa transmissão, então? É. Veio pra cá, é? Talvez, ele falou, já vou levar a minha chuteira. Tá vendo? Mas aí chegou e viu que completou o time, ele falou, ah, eu vou ficar só tocando mesmo aqui de fora, né? Olha só a equipe do Brasília. Chegou aí com o garotinho Dodô. Dodô tocou mais atrás pro Fernando, ele bateu, ela foi fraquinha pro goleirão. Chico. Ali ficou fácil pro Chico, né, Messi Bugia? Ali ficou fácil pro Chico, né? Ali. É, e o Dedinho tá... O Dedinho gosta de pegar no pé do Falantão. Pensei que o torcedor entrou em campo pra abraçar o Falantão. Mas foi? Você acha que não foi? Abraçou, foi pra abraçar o Falantão. O Falantão queria... tocou até a viola com ele, sabe? É. E a Janaína Guimarães tá falando, Messi Bugia, João Marcos, um abraço pra vocês. E o Thiago Macairo, pra cima, família lá do Leste. E o Wagner Alessandro falando, fala pro Bodinho, se ele quiser uma cerveja, que ele traz aqui, ele serve pro Bodinho a cerveja. Ah, mas só pro Bodinho? Eu não entendi, mestre. Ele tá dizendo aí só se pro... o Bodinho aceitar uma cerveja, ele traz aqui, vai servir o Bodinho a cerveja? Nós vamos sim, olha que nós vai, hein? Eu adoro um vinho. Não, ele disse que ia trazer aqui, Bodinho. Trazer aqui? Pode trazer pra nós então, aqui nós tomamos, ué. E não traz uma só não, viu? É, ué, nós tomamos sim, pode trazer aqui pra nós aqui. Vamos ver se ele vai cumprir. Olha só a equipe do Lado Leste. Dominou o garotinho. É, não tava impedido não, tocou mais atrás, tá segurando o jogo, tá pedindo o final do jogo. Ele fez até uma gracinha ali, né? Pegou, ergueu o pé ali na bola ali, mas o juiz já deu. Deu falta de... O juiz deu falta por causa... Falta de combate, né, Bodinho? É, porque não, do que ele fez, ele abusou no lance, né? Pra não ser expulso, o juiz deu falta. Deu reversão ali, né, Bodinho? Mas o duro que ele tá respondendo aqui, Mestre Bugico, disse que só o Bodinho vai tomar. Complicou, hein? É, ele vai assar um porco pra nós inteiro, né, João Marcos? O Wagner Alessandro. Olha só nas costas da... Olha o Rafinha, que na opinião do Bodinho, um dos melhores em campo hoje aí. O Rafa, com certeza. Sem dúvida. O Vinícius fez o gol, golaço, gol bonito, lindo, maravilhoso, os gols que foram feitos. É lindo ver um moleque de 15 anos fazer um gol, como foi feito. Mas se vocês prestarem atenção ali na zaga ali, o Rafael tá em todas. Olha lá, ele tá de zagueiro central já, daqui a pouco tá lá de zagueiro de quarto zagueiro, tá na esquerda. Olha lá onde ele já tá. Olha o Rafa, cruzou, ela se perde pela linha de... Pra mim é o destaque. Eu vi ele jogar semana passada lateral direito. É uma pena ele tá jogando de zagueiro aqui. Como ala, ele vai muito bem, mais ainda, melhor ainda. Pra mim, um dos melhores jogadores em campo seria ele.
Isso, eu quero mandar um abraço para Marina Ferreira, maquiadora profissional e designer de sobrancelha também. Ela que está participando com a gente na nossa transmissão. E o juiz já marcou o impedimento. O Bandeira marcou, eu não vi. O Bandeira deu impedimento e o juizão confirmou. A Marina Ferreira, maquiadora profissional e design de sobrancelha. Com telefone 19-982-17-2546. Obrigado a Marina Ferreira e também Espetaria e Restaurante Souza, do nosso amigo Clebinho, que hoje recebeu 2 gols aí. Oferecimento do Vinícius, né? Esse centroavante diferenciado da equipe. É do lado leste, olha a batida, ela se perde pela linha de fundo. Barbecue Grill também aí, né, com assados especiais, com o telefone 19-3604-8554. O Adriano e Bruna lá da Barbecue Grill. Enicel Assistec também com o telefone 19-98912-3430. Falar com o Nelson, o juizão vai pedir a bola, hein? Vai pedir a bola, hein, Mestre Boi, já aos 43. E vai, termina o jogo aqui no Mirzinho da Daniel. E o Emerson Souza fala, amanhã o jogo vai ser onde, hein? Amanhã a gente não vai estar fazendo transmissão. E o Gabriel Sabino fala, Vinícius já chegou nos 20, hein? Eu, Dedinha, meus parabéns, Bodinho, Mestre João Marcos, pela transmissão. Vocês são fera demais, meus amigos. E o Society Arena Galileu fala, Guga, toma 10 hoje. Com o São Jorge, hein? Guga tomou 10 com o São Jorge. Hoje o goleiro tava... É, o Vila Real São Jorge hoje perdeu de 10-0 é, pro Gamer, tá falando... Kid, né? É. Ó, também quero mandar um abraço pro Gabriel Sábio também. Vinicinho já chegou nos 20 anos aí, né? Acho que era 20 anos. Luciano Ferreira da Silva, um grande abraço. O Indinho Vila Nova também com a gente. O Márcio Lima, um grande abraço, viu, Márcio Lima? Você é fera demais. O Dedinha também aí, ligadinho. João Marcos já valeu o comentário dessa fera. O Caio tá dizendo, o Vinigol é zica. É, um grande abraço aí. E o Dedinha tá dizendo aí, meus parabéns ao Badinho, o Mestre João Marcos pela transmissão. Vocês são fera demais, meus amigos. Obrigado, viu, Dedinho, pela participação aí, né? O Dedinha que hoje, infelizmente, não participou deste grande jogo aqui, né? Com transmissão do Estação Esporte Show. E o pessoal da Arena, Arena Galileu tá falando, pedindo pra pessoal, chamar, né, o Falantão. Vontade, vou fazer uma entrevista com o Falantão, vou estar chamando pode ele. Pode ir lá embaixo, bater um papo com o Falantão lá. E pra quem tá perguntando de jogos aí, amanhã um dos melhores jogos que vai ter na segunda divisão, na data de amanhã, seria aqui amanhã cedo. O... Milionários e União Aparecida, hein? Aqui no Mirzinho, amanhã cedo, às 8h30 da manhã. Depois joga também Ferroviário e Bélgica. São dois grandes jogos aqui amanhã, hein? Meus amigos, falar agora com o grande presidente. O homem é presidente, ele só falta entrar em campo, Falantão. Falantão, parabéns. Parabéns aí pela vitória aí. É, pelo... Os desfalques aí, não foi um jogo fácil pra você. Uma pessoa te elogiou demais na live. Você é guerreiro, você é um cara diferenciado. Você é um homem, né? O homem do esporte. Você, sem comentário, falar da pessoa do Falantão, hein? Obrigado vocês aí pela transmissão. A gente, como eu falei, a resposta é vinda de campo. Sem ser titular hoje, infelizmente, aconteceu de semana passada, mas... A melhor resposta foi hoje, dentro do campo. Lado Leste, time de luta, time de guerra. Não sei se alguém tem alguma coisa contra o Lado Leste. Acho que da primeira divisão, o único time que tem, junto com o próprio Brasília aí, que tem time no sub-20, dá atenção pra molecada, dá atenção lá, faz festa pra molecada. Então, a melhor resposta foi essa aí, dentro de campo, entendeu? Sem ser titular, mas a camisa pesa. Camisa pesa, mas até vai chegar. É isso aí, e com certeza aqui, Mestre Boi, as pessoas que estão acompanhando sabem, você tem time, vai chegar, vai dar volta por cima, porque você merece, Falantão. Você é diferenciado, cara. Você faz as coisas com amor. O Falantão faz por amor, por dedicação. É isso como que ele diz. Então, tá de parabéns você, lá do leste, e vocês mereciam essa classificação, porque vocês são diferenciados, Falantão. Obrigado. O pessoal do Planalto Sol merece lá, né? O time é de lá, mas
8 anos na luta já aí, 2 semifinal consecutiva. Esse ano é quer chegar de novo, né? Quer incomodar mais. A gente quer brigar pelo título esse ano. E agradecer o pessoal, a torcida que veio aí hoje. Infelizmente não veio muita gente. Também povo desanimado, né? Mas a luta continuou, mestre. A luta continua, né? Não vai parar. Não vai brigar pelo título. É isso aí, a luta não vai parar. Como a gente falou, né? A torcida, o Bodinho também falou também. Faltou a torcida aparecer, né, Bodinho? Parabéns, Calango, pelo trabalho seu aí, pelas suas atitudes dentro de campo aí. E você representa um lado hoje nobre, do lado do Parque Planalto, lá do Planalto do Sol, entendeu? E a torcida hoje deixou muito a desejar, sim. A torcida deixou muito a desejar, entendeu? Então a gente cobra a torcida, que a torcida possa comparecer nos seus jogos aí, possa mostrar o respeito que você merece e possa estar com você o tempo todo, a torcida sua aí, mano. Porque hoje mesmo a gente vê aqui, se a gente for contar ali, ó, não tem mais do que 20, 30 pessoas, 30 torcedores seus aqui, entendeu? Hoje faltou e faltou muito torcedor seu aqui dentro. É isso aí, Bodinho. O Falantão tá aqui com a gente, ele tá aqui, como a gente diz, hein, Falantão, você é diferenciado, hein? Porque ele passou o que passou, não foi fácil naquele jogo. Durante a semana, a sua semana não foi fácil. Porque, E aí, moleque? Como diz, só Deus pra dar força pro Falantão. Porque essa semana não foi fácil, hein, Falantão? Não, a gente confia no trabalho, mestre. Eu venho falando pra vocês, a melhor resposta é no campo. Não tem o que fazer. É confiar no trabalho, um trabalho é feito com amor. Entendeu? A gente luta dia a dia por isso aqui. Porque é a gente que faz a festa, nós somos a festa, o lado leste faz a festa. Então, só tenho a agradecer mesmo a todo mundo que compareceu no jogo. E vamos que vamos, semana que vem a gente vai chegar forte na segunda fase. É isso aí, falamos aqui, Mestre Buja, com o Falantão aqui. Dá os parabéns ao Falantão pela partida. E também aos jogadores do lado leste, foi guerreiro, os que chegaram hoje, representou aí. Então tá de parabéns todos os jogadores, diretoria do lado leste. É isso aí. E o lado leste agora, como a gente diz, hein? Tem time, tem camisa e vai brigar pelo título. Com certeza, vamos chegar assim. Dar os parabéns pra equipe do Brasília também, um grande jogo aí. Não teve nenhuma agressão, nada, é um jogo limpo. E aí, Chicão? Entendeu? Então agradecer ao pessoal do Brasília que sempre faz parabéns, um jogo hein? Com nós. E agradecer também as equipes que classificaram aí, vamos para a segunda fase. É isso aí, Mestre Buja, falamos aqui com o Falantão aí, ele que é diferenciado aí, grande jogo aí, deu a volta por cima, 3-1, grande jogo, é isso aí. E é com você, Mestre Buja. Beleza, João Marcos, obrigado, João Marcos, né, sempre brilhante aí nas suas entrevistas, entrevistou aí o Calango Falantão, agradecer o Quinhão do Gás que chegou aí também, trazendo aquela cerveja do Bodinho. E assim a gente vai terminando os nossos trabalhos aí na nossa transmissão. Obrigado aí, o Nelson. Obrigado aí, né, pelo carinho na nossa transmissão. Quero agradecer, né, todos vocês, né, que nos acompanhou, todos vocês aí, né, pelo trabalho. Quero agradecer também, né, os nossos parceiros, né, que também participou com a gente aí. Obrigado. Obrigado o Nelson mais uma vez, né? O Nelson lá da Ncel Assistec, né? A gente aqui é tudo no improviso, viu, galera? Obrigado mesmo pelo carinho, vocês aí do outro lado que nos acompanharam, né? Mandou seu recado, mandou seu alô, né? A gente só tem a agradecer mesmo o carinho da audiência de todos vocês, né? Agradecer também aqui os nossos amigos, né? O Barbecue Grill, né? Que sempre nos apoiam também nos nossos trabalhos, né? Barbecue Grill, assados especiais, eles que está lá com o endereço novo na Avenida Iacanga, né? Se você quer fazer aquele almoço especial, dá uma ligadinha lá no Barbecue Grill, né? Assados especiais no 3604-8554, né? E falar aí com o pessoal do Barbecue Grill, né? Assados especiais. O Nelson da Ncel Assistec, com o telefone, né? 19-98912-3430. Obrigado aí, o Nelson da Ncel Assistec. É Messias Severino, lá da MS Pinturas, né? Falar com o Messias aí, né? Pra fazer aquele orçamento aí da sua obra, sua pintura. Você que tá construindo, reformando aí, só dá uma ligadinha pro Messias, já vai adiantando aí, né? O Messias com o telefone 19-9665-9343. E também a nossa amiga Marina Ferreira, maquiadora profissional e design de sobrancelha também, viu?
né? Levar a patroa lá para dar aquele talento aí na patroa, né? Dar aquela reformada, né? É só falar com a Marina Ferreira no telefone 19 982 17 2546. E também falar aí com o nosso amigo Clebinho, né? Um grande abraço, viu, Clebinho, lá do restaurante e espetaria do Souza, né? Nosso amigo Clebinho. João Marco, chega pra cá, João Marco. Estamos ao vivo aqui nas imagens pra gente finalizar. Deixa eu só ajeitar o seu microfone aqui, João Marcos. Né? Queremos agradecer, né, a grande audiência, né, João Marcos? Grande audiência, agradecer a cada um de vocês que está sempre aí na audiência com a gente, né? Mas hoje está acompanhando, compartilhando nossa live. E a gente fica feliz, que agradece de coração a cada um de vocês, hein? João Tamo Marcos. Junto aí. E hoje e agradecer também, hein, cada um de vocês também pela audiência. Hoje tivemos uma grande audiência. E muita hoje, gente. Aqui, João Marcos? Foi. Como dizer, um teste para cardíaco. Né? Os nossos amigos foram presenteados aí com uma grande partida, né? Grande partida aí, como a gente falou, as duas equipes aí começou o jogo aí, o Brasília jogando fechadinho, mas precisava do resultado. Saiu um pouco pro jogo, acabou tomando o gol, acabou buscando 1-1, mas no final a molecada fez a diferença, hein? O Cauã entrou ali, fez um lindo gol, garotinho de 15 anos. E eu já vou falar aqui ao vivo, né? Não narrei o gol dele, mas eu vou colocar a narração de novo aí, depois eu vou editar e mandar pra ele, né, porque... Que ele merece, o garotinho merece, é diferenciado, garotinho, hein? Né, João Marcos? O João Marcos também, o pessoal que nos acompanhou, muita gente hoje ligadinho. O pessoal da Arena Galileu. Grande agradecer. Abraço aí pra vocês. E agradecer o Guinhão, né, que chegou por último aí no Apagada Azul. O Guinhão tá aí? Ele quer vir aqui, o Guinhão? Cadê o Guinhão? O Guinhão quer vir aqui dar uma palavrinha? Ele já tá no... Ele já tá romântico, né, o Guinhão, né? Ele tá romântico. Trazer ele aqui, vai ser... né? Ele vai cantar a música do Zé Rico, hein? Isso, né? Obrigado ao Guinhão que trouxe aí água pra nós e também... Trouxe cerveja também. O Messi, né? Buja, que sabe cantar a música do Zé Rico, né? Imagina. Não, mas o Guinhão chegou daquele jeito, cansado e desiludido. É, um grande abraço aí. Obrigado. O Nelson vai passear com as imagens aí no Mirzinho Daniel e assim a gente encerra os nossos trabalhos. Obrigado a todos vocês pelo carinho da sua audiência. Vamos terminando os nossos trabalhos. Vou deixar o João Marcos com você aqui, Nelson, enquanto eu vou finalizando aqui. O João Marcos despede da galera aí, viu? Como o Messi Buja falou, um grande jogo, um espetáculo, como eu disse, um ataque para cardíaco aí. Então quero agradecer vocês aí que estão nos acompanhando, agradecer o Guinhão que chegou por último aí. Como o Messi Buja, né, chegou meio cansado e desiludido, hein, como diz o Zé Rico, hein. É isso aí, hein. Vamos terminando, né, João? Vamos terminando, uma boa noite a todos vocês, um abraço aí do João Marcos e de toda a equipe do Estação Esporte Show. Você tá usando hoje, e essa camisa linda aí, hein. Da nova uniforme aí do Estação Esporte Show. Então, uma boa noite, meu muito obrigado a cada um de vocês agradecer que nos acompanhou. Agradecer a Calango Esporte. E agradecer a Calango Esporte aí também. E agradecer a cada um de vocês aí. Tamo junto e misturado, hein? Beleza? Beleza. Então, vamos terminando o Estação Esporte Show, a transmissão do Estação Esporte Show. Eu sou o Mestre Buja e ali, João Marcos. Alô, amantes do futebol.